Salve galera, eu sou o Robio KN, mas hoje quem vai jogar 100 dias no Minecraft Survival vai ser uma inteligência artificial chamada ChatGPT, mano. E é o seguinte, família, tudo que a inteligência artificial mandar a gente fazer, nós vamos ter que fazer em todo o percurso desse vídeo, mano. O que será que vai acontecer, mano? Então fica até o final pra você não perder o grandioso tour com shaders. Mas aí, fica esperto, porque se você não deixar o like nesse vídeo e não se inscrever no canal, a inteligência artificial vai sabotar o seu Minecraft e você nunca mais vai encontrar diamante. Então deixa o like. Jogar Minecraft tem tantas maneiras de se divertir, família. Até em mundos diferentes, onde vivem os seres míticos Finn, Adam e Safira. Mas assim, não os deixe enganar, mano, por sua fofura, já que o Adam é um garoto espertinho e travesso. Mas não se deve preocupar tanto, desde que você tenha a jovem dragão Safira pra cuidar do pequeno Adam e também o nosso, às vezes, engraçado até demais, o Finn. E é por causa desses três incríveis seres que torna o servidor Pixelmon tão divertido assim. Além de ser cheio de mistérios pra você descobrir, tem uma ótima equipe. Para melhorar a sua experiência nesse jogo, eu vou facilitar as coisas para você. Tudo que você precisa para baixar e jogar e se divertir tá na descrição ou nos comentários fixados. Eu te aguardo lá, hein? Tá, eu tô curioso. O ChatGPT me deu uma seed que tem uma vila perto e ele me deu até as coordenadas. E eu tô muito curioso pra ver isso. Aí, ó, agora sim. É, até que eu nasci no lugar bonitinho. Família, olha só, mano. Realmente nasci na floresta. E de acordo com o ChatGPT, a vila tá aqui perto. Mas, mano, antes da gente procurar essa vila, a gente tem que fazer o que o ChatGPT manda, mano. Primeira coisa, coletar os recursos básicos. Que é, obviamente, coletar madeira, mano. Todo mundo já sabe disso aqui. Mas engraçado é que o chat, ele pede pra quebrar com a mão, tá ligado? Então, tipo, é com a mão pra quebrar. Não pode quebrar com outra coisa. Agora, a primeira coisa, ele manda a gente fazer uma crafting table. E depois, ele manda a gente fazer uma picareta, uma pá e, por último, um machado. O próximo passo agora, ele é meio duvidoso, mano. Porque ele já pede a gente pra construir uma casa, um abrigo, tá ligado? E pode ser tanto de terra quanto de madeira. Então, vou fazer aqui de terra, que tá mais fácil. Eu vou usar um pouco das madeiras que eu já tenho também. Beleza, vou construir a casa mais simples que já vi no Minecraft, família. Eu também não posso esquecer da porta, porque senão o chat GPT vai brigar comigo. Pronto, agora tem uma porta aqui também. E a casa tá errada. Aí, família, agora tá certa, mano. E basicamente, mano, essa casa aqui vai servir como um abrigo pra eu passar a noite, mano, e não ter nenhuma preocupação, tá ligado? Pelo menos é o que o chat GPT pede. E agora que eu já terminei aqui o terceiro passo do primeiro dia, família, o quarto passo, de acordo com o chat GPT, explorar tudo que tem ao meu redor, procurar alguns recursos, animais, algumas cavernas, lagos, ou até mesmo uma vila, tá ligado? Então, como o ChatGPT já deu as coordenadas de uma vila, eu vou procurar. E se eu não me engano, mano, eu tô vendo ela bem ali, velho. Realmente é muito perto do spawn, velho. Pera aí, deixa eu subir nessa árvore aqui. Ali, família. A vila tá ali, ó. Realmente é muito perto do spawn, mano. Como o chat falou, tá ligado? Então, vamos lá. Galera, eu achei isso incrível, mano. Eu pedi pra inteligência artificial me dar uma seed que tem uma vila perto e que eu não spawn em um dos biomas que eu não quero, mano. E ele me deu até as coordenadas, tá ligado? Eu não sei o que dizer, mano. Simplesmente amei isso e eu já tô chegando na vila. Primeira coisa que o chat manda procurar é uns animaizinhos pra eu me alimentar, né? Então, tome aqui, meu filho. Vem cá, meu iFood bacon. E aqui, família, a gente já chegou na vila. Mano, será que tem ferreiro nessa vila? Por favor, tenha ferreiro nessa vila. Tem ferreiro. Mano, o chat já me deu uma vila com ferreiro, mano. E olha só o tanto de ferramenta que já tem aqui. Uma calça, uma bota, uma espada, 4 obsidiana, 2 maçãs e uma barra de ouro ainda, velho. God, mano. Essa daqui foi uma das melhores casas de ferreiro que eu achei, assim, tipo, no primeiro dia, tá ligado? Vou pegar esses recursos aqui também, que eu não sou besta. O chat GPT não especificou nada disso, mas eu que não sou besta nem nada. Ai, meu Deus, quase que eu fui besta. Eu vou pegar aqui os blocos de ferro aqui. Meu Deus do céu, quase tomei tipo 4 por besteira, família. Eu vou pegar aqui o ferro com Iron Golem, mano, mas o chat GPT não me mandou fazer isso daqui, não. Então, tô fazendo por livre e espontânea vontade. Ih, meu Deus do céu. Beleza. God, família, já conseguiu o suficiente aqui pra fazer uma picareta, pelo menos, já. Aqui também tem uns recursos de alimentação interessante que eu quero, com certeza. Não posso voltar pra casa sem pegar isso daqui. Galera, é o seguinte, tá anoitecendo e não tem nenhuma parte do chat GPT que manda a gente usar a vila como casa. E sim, ele manda a gente fazer aquele abrigo pra passar a noite. Então, como o objetivo é seguir o chat GPT, bora voltar lá pro abrigo seguro de terra mesmo, né, mano? E vamos ter que passar a noite lá. Vambora, vambora. Tem que respeitar o chat GPT. Ai, meu Deus do céu, já eu caí. Que
susto. Ainda bem que eu passei na vila, que eu já consegui também uma caminha lá na vila, família. Aí, bora, cheguei, tô aqui de boa, mano. Vou passar aqui, ó, o resto da noite aqui no meu abrigo seguro. E é isso, família, tem que respeitar o chat GPT, mano. Tudo que ele mandar a gente fazer, eu tenho que fazer. Então bora dormir aqui e passar pro próximo dia. Vamos ver, galera, o que que o chat GPT tem pro dia 2 pra gente, hein? Galera, o chat GPT deu mais 5 tarefas pra gente fazer, mano, só que antes... Na verdade, não tem antes, né? A gente tem que cumprir as tarefas que ele pediu logo, mano. Só que eu prefiro não passar fome enquanto eu cumpro essas tarefas. Então, vamos comer rapidão aqui. Só pra vocês terem noção aonde eu tô me metendo, a primeira missão eu tenho que explorar a vila, continuar explorando e ver se eu encontro alguma coisa mais valiosa, se tem alguns livros de biblioteca, cultivador de plantas e tudo mais. Mano, eu acho que esse ChatGPT descobriu qual é o tipo de vila que tem lá, mano. Porque ele falou que tem livros de biblioteca, mano. Então, deve ter. O segundo passo é expandir o meu abrigo. Mano, eu nem tenho certeza se eu vou ficar aqui, hein? Nem tenho certeza se eu vou ficar aqui. Mas já que ele pediu pra expandir o meu abrigo, eu vou expandir o meu abrigo. A terceira missão, família, eu tenho que minerar, mano. Conseguir pelo menos aí um ferro, um carvão, qualquer uma dessas duas coisas. E eu tenho que levar a tocha. Não posso minerar sem levar nenhuma tocha. A quarta missão, eu tenho que construir alguma parte de armadura. Como eu já tenho armadura, essa missão já tá feita. Então vamos ver até onde a gente vai conseguir fazer. Porque é muita coisa pra fazer só em um dia, tá ligado? E na quinta fase, mano, eu tenho que planejar a próxima fase. Então, tipo assim, a minha quinta missão é planejar o dia 3, tá ligado? Beleza, enquanto eu tava explicando aqui, já esquentou as carnes e tudo. E então, bora lá pra vila, que é a nossa primeira missão aqui, mano. No meio do caminho, mano, eu vou encontrar os animais aqui. Eu não vou perder tempo, não. Aí eu já vou dar o tipo 4 neles aqui pra colhendo pelo menos comida, mano. Porque do jeito que a gente vai fazer muito trabalho, eu vou precisar de alimentação. Beleza, na velocidade da luz aqui agora, mano, eu tenho que ver se eu encontro alguns recursos a mais. Por exemplo, eu tenho isso daqui pra mim. Ó, o chat GPT falou que eu posso pegar, então eu tô pegando. Tchau. Família, não é possível. Olha isso daqui, mano. Eu falei, mano, o chat GPT tava adivinhando, mano. Tem realmente aqui, ó, estantes de livro e tudo mais, cara. Gostei, ChatGPT. A seed que você me deu é muito boa. Aqui em cima tem baú. Aqui em cima não tem baú. E eu vou pegar esse aqui também, porque futuramente eu vou querer mexer com vocês, villagers, né, mano? Isso depende se o ChatGPT deixar também. Vai que ele não quer que eu faça isso. Beleza, o próximo mandamento aqui do ChatGPT é expandir ali minha base ali, ó. Minha base de terra, colocar algum armazenamento atrás. A bancada de trabalho já tem, as fornalhas já tem. Então, é basicamente é só construir alguns baús e colocar mais armazenamento lá. Então bora lá rapidão. Uma fornalha em cima da outra. Mano, essa casa tá muito apertada, mano. Mas é só uma base segura só por enquanto, mano. O ChatGPT não mandou fazer outra coisa até agora. Então vai ficar assim. O próximo passo agora é a mineração. A parte da mineração. Então eu vou descer ali embaixo ali, que eu tô numa montanha. Descer ali embaixo ali, vou começar a mineração bem rápida. Pegar só as madeiras aqui, que eu deixei o resto tudo lá dentro do baú. Meu objetivo é simplesmente fazer uma parte da armadura de ferro. Que eu acho bem difícil conseguir. Se bem que eu já tenho armadura de ferro, então tá bom demais. Mas só de eu conseguir um ferro o carvão já tá de bom tamanho, tá ligado? Beleza, eu tô ouvindo uns barulhão, mano. Deixa eu melhorar essa ferramenta aqui. Colocar umas ferramentas de pedra só pra começar. Ó, carvão, família. Consegui o carvão. E como o ChatGPT mandou a gente ter tocha, vamos fazer tocha aqui rapidão. Sai, seu Zé da Manga, mano. Eu tô no Zé da Manga. Não me atrapalha agora não, tô em momento de minerar. Mano, o cara dropou uma barra de ferro. Beleza, vamos afundar só mais um pouco aqui nessas cavernas aqui. Já peguei bastante carvão já. Beleza, consegui bastante ferro aqui só nesse veio aqui, mano. Deixa eu ver se tem mais por aqui. Tem bastante carvão aqui. Tem um bicho verde ali, ó. Ai, meu Deus do céu. Galera, eu tô ouvindo uns barulhos de passo aqui perto de mim. E eu tô com a grande suspeita que é um creeper. E ele, como eu não tô... Ali, ele ali. Agora eu tô vendo ele, mas eu não tava vendo não. Ai, doeu, fi. Tá de noite, família. Tá de noite. Deixa eu sair daqui. Sai do buraco, Rubicai. Onde é que é a minha casa? Ela é pra cima. Deixa eu só entrar aqui. Agora que eu tenho carvão, tem bastante comida também. Beleza, galera. Agora eu posso dormir tranquilamente. É nesse momento que a gente vê como que é que o chat GPT trata a gente. Meu Deus. Galera, eu acho que dessa vez deu ruim. Porque o que o chat pediu pra mim fazer é muita coisa, mano. E eu tava olhando, agora que eu entendi, ele dá umas sugestões pra eu fazer. E eu faço a que eu achar melhor. Só que, mano, como nós é aqui, é Savage Level 100%, mano, o tamanho do meu zóio. A gente vai tentar fazer tudo, tá ligado? Então, tipo assim, mano, o que eu tenho que fazer agora? Eu tenho que voltar pras cavernas e minerar um pouco mais. Não precisa ser muita coisa. Eu preciso também construir uma fazenda, mano. Como é que eu vou construir uma fazenda em um dia, ao mesmo tempo que eu tenho que minerar, explorar biomas diferentes, construir uma estação de encantamento, explorar estruturas especiais? Então, tipo, mano, não dá, cara. É muita coisa, tá ligado? Então, tipo assim, só a parte de eu construir uma estação de encantamento, mano, só isso
eu precisaria ficar pelo menos um ou dois dias minerando, porque eu preciso conseguir diamante, obsidia, tá ligado? Então a estação de encantamento não vai dar pra fazer, a não ser que eu faça só a sugestão. Então qual que é a sugestão primeira? Buscar recursos no subsolo, continuar a exploração nas minas e em busca de minérios valiosos, né? Procurar diamante, redstone, essas coisas. Então eu vou aproveitar aqui que eu tenho bastante ferro já, eu vou fazer um escudo, que é muito importante primeiramente, né? E vou fazer o restante da minha armadura, que tá tranquilo, tá favorável, que eu posso, eu tenho recurso suficiente, ainda vai sobrar pra fazer uma picareta, família. Beleza, a obsidia pra fazer a mesa de encantamento eu já tenho o suficiente, porém eu preciso, se eu não me engano, de 2 diamantes ainda. Outra coisa que eu não preciso também é de livro, né? Porque eu encontrei lá na vila, então o livro não vai ser um problema, então realmente eu preciso só de 2 diamantes. E é o seguinte, família, eu já fui pra lá, encontrei a vila e agora a gente vai seguir pra cá, mano. Vamos ver o que, que a gente encontra por aqui. Se eu encontrar um buracão da caverna, eu já entro e procuro por diamantes. Se eu não achar absolutamente nada, eu vou fazer a segunda sugestão, que é explorar outros biomas, tá ligado? E se eu não encontrar nenhum bioma diferente, eu vou fazer a terceira sugestão, que é construir uma fazenda. Então, mano, o que vier aqui, mais fácil pra mim, melhor, mano. Olha isso aqui, mano. Dá pra fazer o portal do Nether aqui, família. Meu Deus. Olha lá, outro bioma. Eu vou explorar outro bioma, porque o chat GPT mandou, então eu vou pra lá. Se bem que aquele ali também é outro bioma, né? Onde tá aquele portal. Mas eu vou ali, ó. Vou ali que ele parece bonito. Ai, meu Deus do céu. Tô chegando e aparentemente é uma montanha só e ela é pequena, família. Achei que eu ia começar a afundar aqui, família. Mas não, tá tranquilo. Chat GPT me trollou, mano. Visitar outro bioma foi pra só vasculhar as coisas mesmo. Só pra saber que eu tenho bioma aqui, mano. O que, que tem pra mim? Nossa, mano. Veio 8 barras de ferro, mano. Bastante coisa, hein? Alô, tô perto de casa? Não tô vendo. Mano, eu perdi minha casa de terra. Cadê? Eu tenho uma bússola aqui. É pra cá. A bússola tá apontando pra lá. GG. Aqui, ó, família. Deixa eu ver. Aí, a bússola tá apontando pra minha casa. Olha, cachorrinho. Eu não tenho osso pra te dar. Tem mais? Tem mais por aqui? Eu tô ouvindo mais. Tô ouvindo mais. Cadê o Zé da Manga? Aqui, ó. Tchau, é só isso que eu precisava. Não acho que não preciso de mais nada, não. Vem cá. Aí, agora eu tenho um amiguinho, mano. Eu tenho que contar pro ChatGPT. Ele não me mandou ter um, mas agora eu tenho. Não tô nem aí pro ChatGPT. Cara, eu achei que tava fácil até o ChatGPT descobrir que eu tô no dia 4. Meu Deus do céu. O ChatGPT simplesmente pediu pra eu ir explorar o Nether, ou eu também tenho a opção de construir uma base mais elaborada. Essa é uma boa opção, vou confessar pra vocês. Ele também me deu a opção de explorar outros biomas diferentes, mano, o que não deu muito certo naquela vez, né? Mas ele também me deu a opção de criar uma horta automatizada. Nem redstone eu tenho ainda, mano. Então isso é meio complicado, não dá pra fazer, né? Então eu acho que a melhor opção agora que a gente tem pra fazer é dar uma explorada no Nether, mano. Pode ser que a gente vai encontrar alguma coisa lá? Pode ser, existe uma grande chance, mas também pode ser que a gente não encontre nada. O importante é fazer o que o ChatGPT manda. Então bora lá, mano, fica lá até o dia 5. Vem cá, meu filho, fica aqui, senta aqui, que agora eu volto. De acordo com o ChatGPT, esse aqui vai ser o suficiente. Então, toma aqui, ó. 1, 2, 3. Beleza. É, deu certo. Funcionou, família. O ChatGPT sabe o que ele tá fazendo, mano. Ele sabe jogar Minecraft. Falando pra vocês. Tem mais alguma coisa aqui pra mim? Não tem mais nada pra mim. E tem uma fortaleza. ChatGPT, tu me deu uma fortaleza na minha fuça? É isso mesmo? Mano, olha, e tem até um porco ali pra fazer troca, velho. Mano, pera aí. Eu trouxe os blocos de ouro aqui. Deixa eu correr lá e vou fazer a troca com eles. E, mano, imagina se ele me dá alguma coisa de bom assim de cara. Pera aí, vou jogar esse aqui. Aqui, aí ele vai vir buscar. Aí eu abro aqui pra ele descer, beleza. Aí agora pra me pegar os itens é só eu abrir por aqui. Ele me deu 4 pérolas do Ender, véi. Obrigado, né, moço. Eu acho que eu vou, eu vou até deixar tu vivo. E quer nem saber, eu acho que eu vou direto pra aquela fortaleza. Eu tô muito curioso pra saber o que tem lá. Porque, assim, eu sei o que tem lá, tá ligado? Mas olha o jeito dessa fortaleza. Tanto que tá fechada, mano, deve ter muito baú. Então eu tenho uma grande chance de encontrar diamante lá. E diamante é uma coisa que eu quero muito. Ah, não, não gosto de ghast. Cheguei na fortaleza. Ah, até que foi rápido, mano. Que lugar é esse aqui? Aqui, ó, baú. Primeira vez que eu chego aqui, já tem baú, ó. É, mas não tem negócio, né? Mas tá bom. Mais um baú. Aqui, o diamante. Veio o diamante. Eu quero esse aqui também. Veio o diamante. Tô muito feliz. Deixa eu ver o que vai vir nesses dois baús aqui. Bastante ferro. Esse aqui... esse aqui é necessário, vai. Necessário. Aqui. Ah, os diamantes que eu preciso. Ah, mano. Vem cá. Ah, aquele lá dropou. Vem cá, me dá aqui. Beleza, família. Consegui um já. Acho que tá bom, né? Já peguei 7. Tá bom, tá ótimo.
É, galera, ChatGPT não tá de brincadeira não, viu? Porque é o seguinte, ele já quer que eu vou pro Stronghold, mano. Só que antes de ir pra Stronghold, ele já indica pra eu pegar uma armadura mais forte e tudo mais. Ou seja, vamos voltar pro Overworld e vamos pegar uma armadura mais forte pra gente se preparar pra ir pro The End e dar uma surra no dragão, tá ligado? E ele já quer que a gente pegue Elytra e tudo mais, mano, no dia 5. Tipo, não dá, tá ligado? São sugestões que ele me entrega e eu tenho que saber o que fazer com tudo isso que ele tá me entregando, tá ligado? Então bora voltar lá pro portal, mano, e com certeza é pra cá que eu tenho que ir. Eu esqueci de uma coisa que o ChatGPT pediu pra mim fazer, que era farmar quartzo, tá ligado? Mas eu não vou usar quartzo agora, então acho que só esse aqui, só pra falar pro ChatGPT que eu fiz alguma coisa, tá bom demais. Vou te entregar mais 3 ouro, vai que você coloca uma Ender Pérola na minha mão e mais fácil. Vai, por favor, Ender Pérola. É, dessa vez tu não foi útil. Beleza, galera, eu acho que agora eu tô preparado pra melhorar a minha armadura, né, mano? Já que eu tô com armadura completa de ferro, do que o ChatGPT pede pra eu melhorar a minha armadura a ponto de eu ter uma armadura de diamante, né, mano? É a única coisa que faz sentido, porque o ChatGPT sabe que eu tô com armadura de ferro, então se ele pediu pra eu melhorar a minha armadura, ele quer que eu pegue uma armadura de diamante, né? Né, meu filho? Né, pequeno? Então, esse é o meu objetivo agora, família. Vamos entrar no Nether, vamos pegar bastante recursos, não só diamante, né, não só armadura, mas vamos pegar bastante recurso, bastante redstone, bastante ouro, porque eu tô ligado que o ChatGPT vai me mandar fazer muita coisa daqui pra frente, mano. A gente tá no dia 5, mano, e o ChatGPT já mandou eu fazer farm automática, mano. Olha as ideias desse chat, mano. Tá muito Vinicius 13, mano. Tá doido. Um spawner de zumbi. O que eu tenho aqui? Bastante pólvora. Durabilidade 2? Gostei. Será que eu tô pensando, galera? Acabei de pegar redstone, mano. E se eu fizer o ChatGPT construir uma farm automática de alguma coisa, mano? Será que o ChatGPT é capaz de fazer isso, mano? Galera, é o seguinte. Precisa avisar o ChatGPT, mano, porque tá chegando o dia 6 aí, mano. Ainda não chegou. E eu preciso perguntar pra ele o que eu vou fazer do dia 6 até o dia 10, mano. Então vamos esperar, velho. O que ele vai falar pra mim, mano? Bom, eu mandei mensagem pra ele e basicamente foi tudo isso aqui que ele falou pra mim, mano. Nada mais do que a gente já conhece, né? Só que, mano, olha que diferente, mano. Ele pediu pra mim criar um sistema de iluminação. Obviamente eu vou usar a tocha, né, mano? Mas será que ele quer que eu faça, por exemplo, uma base com um sistema de iluminação? Sei não, hein, família. Meu Deus do céu. Olha isso aqui. Outro spawner. E eu achei diamante ali atrás. Meu Deus, calma aí. Meu Deus, que bagunça foi isso aqui, mano. Repulsão, quero não, obrigado. Esse aqui eu já tenho, né? Louco, mais diamante, família. Tem mais por aqui? Não, é só isso mesmo, acabou. Oh, uma mina abandonada? Nossa, era tudo que eu precisava. Eu tava querendo uma mina abandonada mesmo? Deixa eu ver, tem caverna grande aqui? Família, tem uma cavernona grande aqui. Mais ou menos grande, né? E tem bastante ferro, vou pegar. Eita, não gosto desse barulho de aranha. Ai, ele sai, ai, caiu, vai, caiu. Sai, sai, sai. Meu Deus, que susto, véi. Tô achando essa mina abandonada meio abandonada e grande, tá ligado? E não achei nada de tão... Ah, tem um carrinho ali. Cadê? O que que tu tem? Oh, maçã dourada, tá legal. Os trilhos, eu vou pegar só um de cada. Mas talvez eu nem vou precisar disso aqui. Vou jogar isso fora depois. Achei Nossa, achei 2 diamantes. Achei um bioma minúsculo aqui da caverna verdejante, família. É literalmente um mini bioma, tá ligado? Galera, eu lembrei de uma coisa, mano. O ChatGPT pediu pra mim guardar tudo que eu pudesse, mano. Argila é um ótimo recurso, velho. Porque você pode fazer várias decorações, tá ligado? Pera aí, acho que pra cá deve ter mais do bioma. Cadê? Ali, tem mais bioma. Já sei o que eu vou fazer. Pera aí, vou fazer um mapa. Vou pegar bastante desses blocos aqui, ó. Fazer bloco maciço e tudo mais. E vou vasculhar a caverna verdejante. Aí, tá bom demais já, na verdade, né? Diamante! Diamante, eu tô sendo só atacado pra caramba só, mas achei diamante. Tchau, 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 tchau. Não quero enfrentar vocês agora. Agora não. Agora não. Ocupado, ocupado, ocupado. Ai, meu Deus. Ai, ai, ai. Não, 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 não. Eu posso cair lá embaixo, mas eu acho que não vale a pena. Não, quer dizer, vale a pena. Tem 2 diamantes ali. Só tinha aqueles 2? Não tem mais nenhum, não? Descer aqui só por causa de 2 diamantes. Nossa. Sai, esqueleto, tá me seguindo até o Minecraft 2, mano. Eu não sei se aquele diamante ali tá mesmo embaixo d'água ou é só uma miragem, tá ligado? Ih, mano, achei que aquilo ali era reflexo, mas não. É outro diamante. Meu Deus do céu. Onde é que eu tô, mano? Eu nem lembro onde é a minha casa de... Ô, chat, GPT, que cidade é essa, mano? Eu aposto que se eu não tivesse com essas shaders, eu nunca na vida que eu ia ver esses minérios, tá ligado? Mas ainda bem que eu tenho as shaders. E as shaders não é hack, então eu posso usar. Mano, eu nem tô tão baixo assim, eu tô na camada menos 34 ainda, família. A camada dos diamantes é menos 58. E olha o tanto de diamante que tem aqui. Ai, respira, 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 respira.
Não, isso aqui já é brincadeira. Minecraft do céu, meu Deus do céu. Eu achei muito diamante. God demais. Nem vou precisar ir pra Indie City então, não. Só pra pegar Elytra mesmo. Ah, deixa eu respirar. Tem mais alguma coisa aqui? Se tiver mais diamante, eu vou pegar. Não tô nem vendo. Achei o melhor do mundo. O melhor lugar do mundo pra pegar diamante mesmo. Vou continuar pegando. Mano, tem uma mina abandonada enorme. Tem diamante aqui. É uma caverna muito grande, família. Olha lá, tem diamante ali embaixo também. Tá, o que eu vou fazer agora? Eu vou voltar lá pra minha base, porque já tá dando dia 10, mano, e eu tenho que perguntar ao chat GPT o que eu vou fazer agora, e tá na hora da gente sair da caverna também, porque eu tenho certeza que o chat GPT vai falar assim pra mim, assim, ó, vamos, meu filho, tá na hora de zerar o jogo, não tá não? Né não, ô Lula brilhante? Onde é que eu tô? Tô vendo uma vila ali? Mano, tem uma vila de taiga aqui? Tem uma vila de taiga. Terceira vila que eu encontro, mano, em 10 dias. Com licença, deixa eu dormir aqui rapidão. Pão, pelo menos pão tem, né, mano? Ih, meu filho, o que você tá vendendo? Trigo. Tem mais pão? E aí, pequenininho. Deixa eu ver se eu tenho carne. Não tenho carne pra tu. Ah, é. Galera, dei um upgrade aqui na minha casa aqui só pra colocar um baú a mais, mano, porque eu tô com bastante item aqui e, né, tem que esquentar os meus itens também. É, galera, finalmente o chat de GPT dessa vez foi mais generoso com a gente. Então é o seguinte, eu tenho que explorar alguns biomas a mais, fazer uma construção de uma base mais avançada, porque essa aqui tá triste, né, mano? Eu tenho que fazer uma fazenda também, explorar alguma masmorra ou fortaleza, isso daí eu já fiz. E por fim, mano, eu vou conseguir ir pro portal do The End e enfrentar o dragão. E olha isso, família, ele ainda pediu pra eu construir uma farm automática. Já que o chat GPT pediu, eu vou pegar esses itens aqui, os que eu achar que são importantes. Vou levar comigo, principalmente essa cama aqui também. Vou levar comigo e procurar um lugar melhor pra ficar, pra fazer uma base mais avançada e tudo mais, né? Galera, eu acho que eu nem precisei andar muito não. Olha só, eu tô gostando desse lugar aqui, mano. Tem um portal aqui do Nether. Nossa, gostei mais ainda agora. Deixa eu ver. Não tem muita coisa. Vou deixar o que tem aqui, depois eu vou usar. Mas isso aqui eu vou pegar agora. Vem cá, meu filho. Beleza, família. Agora é só voltar lá e pegar as coisas. Nossa, essa casa é meio difícil de ver, mano. Se camufla nas terras aqui no chão. Entrar aqui, vou pôr essa cama e vou dormir já. Ih, já foi a primeira pá, já. E foi-se a segunda pá. Tô vendo que esse negócio vai gastar muita pá, mano. Eu já vou fazer duas aqui. Se bem que eu ainda acho que não vai ser o suficiente. É isso? Acabamos? Aí, acabamos. Finalmente. Tá ótimo, mano. Agora eu vou pegar toda essa terra que eu juntei aqui e vou tampar esses buracos. É, eu acho que tá bom, né, família? Eu acho que não tem mais nada pra tampar aqui, mano. Tá ótimo. Esse aqui eu vou usar, talvez, pra fazer uma, sei lá, uma escada. Eu tava pensando o seguinte, família. Depois que eu voltar pro The End, eu vou ter uma parte de eficiência. Eu vou poder aplanar esse aqui tudo, mano. Eu vou poder fazer uma construção ali em cima. Mas a ideia é que a minha casa seja aqui embaixo, aqui que vou fazer uma casa. Aqui nessa parte de cima vai ser uma plantação gigantesca. E nessa parte aqui, ó. Nessa parte aqui que tá um pouco mais aplanado já. Eu vou trazer os animais pra cá, mano. Mano, eu acho que vai ficar bem legal. Então, ali vai ficar uma mega plantação. Aqui vai ficar um monte de animaizinhos, que vai ser a fazenda. E aqui embaixo vai ser minha casa. Eu tô pensando em talvez fazer um moinho de vento aqui em cima. Não sei, mano. Mas pra começar agora, eu vou só fazer a plantação mesmo, por enquanto. Bem nessa área aqui. Depois eu tento dar uma expandida nela. Eu sei que eu tenho batata aqui. Tenho alguma semente. Eu tenho bastante semente aqui. Beleza, essa aqui vai ser a plantação mais genérica possível. Esse aqui é só pra, né, trazer os animaizinhos rápido e reproduzir eles rapidão. Tanto que eu tô falando a verdade que eu vou até pegar esses ossos aqui e vou transformar ele em farinha de osso. E a cana de açúcar também é outro item que eu vou colocar lá, mano, temporário, cara. Esse aqui depois vai fazer um negócio mais bonito e tal. Porque, sinceramente, mano, isso daqui tá horrível de feio. Mas eu vou colocar aqui, vou deixar desse jeito aqui, mano, por enquanto, né? Meu Deus do céu, que plantação feia, família. Tudo isso só pra conseguir bastante trigo e bastante batata. E olha que nem foi o trigo suficiente, mano. Deixa eu pegar mais trigo, velho. Beleza, acabou meus ossos. Eu vou deixar esse aqui crescendo, depois eu vou refazer essa plantação, mano. Enquanto isso, tá na hora de eu trazer os animaizinhos. Mas antes, eu tenho que fazer o estábulo onde eles vão ficar, né, mano? Tem que colocar o lugarzinho deles ali, tudinho, pra eles ficar bonitinho. Tá na hora de eu aposentar esse machado de pedra, que não serve pra nada. E vou lá colher bastante árvore, mano. É... Vou fazer os estábulos ali dos animaizinhos com cerca de madeira mesmo. É o mais tradicional, família. Tô achando que eu comecei a pegar até demais aqui. Melhor forma de limpar uma área cheia de gramado, mano.
Beleza, galera. Nessa parte aqui, ela é bem ampla, bem aberta, mano. Eu vou trazer as vaquinhas pra cá. Talvez no futuro o ChatGPT peça pra fazer uma farm automática. E seria muito bom se eu fizesse uma farm de lã, tá ligado? Com todas as cores. Porque eu tenho planos aí. Pode ser que dê certo? Pode ser que dê certo, mas pode ser que dê muito errado também, mano. Isso depende muito do ChatGPT, mano. Não depende de mim essas coisas, tá ligado? Galera, eu não chamei, mas entrou um cavalo lá dentro, mano. E agora? Depois eu tenho que tirar ele daí. Vai, meu filho, me aceita, mano. Preciso tirar essa daqui, me aceita. Tu não quer sair daqui, não? Vai, aí, Zé da Manga, pronto. Não é muito rápido, não, hein? Ah, beleza, agora que eu dominei o cavalo, eu posso deixar ele dentro por um tempinho. Assim que eu puder, eu só venho aqui e tiro ele daí. Tô vendo as costas rosa ali embaixo, mas não tenho certeza. É, ele sim. Vem cá, porquinho, porquinho, porquinho. Mano, tem três aqui? Tem quatro, beleza, eu vou tentar levar os quatro. Ah, não, vem o outro também. Vem o outro, vambora. Galera, é o seguinte, como eu falei, eu fiz na parte de cá, aqui, ó, o lugar onde eu vou levar os animaizinhos e tudo mais, certo? Certo. Agora, eu tô pensando, mano, falta algum, mano? Eu acho que eu já trouxe todos, tá ligado? Tem um cachorrinho ali e tal, mas ele não vai ficar aqui, tá ligado? Tem que levar outros cavalos pra lá, mano, acho que é isso que tá faltando só. Mas, melhor, uma coisa que eu nunca testei, será que cavalo segue feno? Também não, mas eles comem. Olha isso! Eles comem, mas não seguem. Mas não me segue. Ah, aí é tenso, hein? Foi de primeira? Mano, foi de primeira. Tem dois cavalinhos aqui, tranquilo. Toma, toma. Mano, ele comeu todo o trigo. Oxi. Praticamente eu fiz tudo que o ChatGPT já pediu, mano. Que é o seguinte. Eu fiz aqui, ó, uma base segura. Uma base mais evoluída que aquela que eu tinha, que era só uma casinha de terra. E ele pediu pra dar uma inovada. Só que é o seguinte, família. Como eu vou construir a minha casa aqui, eu acredito que é perda de tempo colocar um montão de bloco aleatório aqui pra depois eu ter que sair quebrando tudo, tá ligado? Então pode ser que o ChatGPT me lote de coisa pra fazer no futuro e acaba que não dá tempo de eu fazer alguma coisa legal que não se diz. Então qual que é o meu objetivo? Eu vou pegar só os blocos que são importantes aqui pra nossa progressão dos 100 dias, que seria todas as bancadas de trabalho e tudo mais. E galera, eu vou pegar só os blocos aqui, ó, que eu acredito que são importantes e que vou usar pra alguma coisa, querendo ou não, e vou colocar tudo aqui. Esses baús aqui, eu vou quebrar eles tudo e vou jogar os itens aqui, ó, porque aí, se tiver algum item que não tá juntado, agora vai juntar, tá ligado? E agora eu venho aqui e pego os itens. Beleza, agora só coloca a cama aqui. Deixa eu só salvar spawn, não vou dormir ainda não, ainda tá muito cedo. E é o seguinte, de anoitecer e virar o dia, o ChatGPT pediu pra mim melhorar minha armadura, mano. E já estamos indo pro dia 21 e eu tenho que fazer isso antes do dia 21. Então, mano, já vou criar aqui, ó, uma armadura de Dima. Sobrou 15 Dimas, mano, ainda vai dar pra fazer pelo menos aqui, ó. Não, quer saber, família, que sobrou 15 Dimas eu não vou usar. Eu acredito que picareta de Dima é tudo que eu preciso. Na verdade, eu vou fazer uma espada de diamante. Uma espada de diamante é legal, eu gosto. Beleza, agora o machado de diamante não precisa necessariamente. Até o dia 20, tudo que o ChatGPT pediu, eu consegui cumprir, mano. Tanto armadura como essa base aqui um pouco mais segura, mano. Inclusive eu tenho que colocar mais tocha ali, hein, meu Deus. E também consegui colocar os animaizinhos lá do outro lado e uma plantação básica ali, mano. No decorrer dos 100 dias, tudo isso daqui vai melhorar, mano. Eu tenho certeza, velho. Galera, como o ChatGPT meio que ainda tá aprendendo como é que sobrevive 100 dias no Minecraft, mano, e ele não sabe quais itens eu tenho no meu baú, toda vez que eu vou falar pra ele qual dia, ele vai me explicar o que eu devo fazer e eu tenho que dar uma breve descrição do que eu tenho e o que eu já fiz. E ele acabou passando pra mim uma informação que eu tinha que ir pro The End. Só que ainda faltava pérolas pra eu conseguir ir pro dente. Então eu tive que explicar isso pra ele. E depois disso ele me passou uma nova informação. Que aí sim eu consigo continuar os meus 100 dias. Galera, olha só, o ChatGPT não quer que eu vou pro portal do The End, mano, sem antes expandir aqui a minha fazenda, né, colocar mais animais e melhorar aquela plantação ali. Porque realmente, mano, o ChatGPT olhou aquilo ali e falou que tá horrível, tem que melhorar isso aqui. Então, a área aqui dos animaizinhos tá até que tá ok, tá bonitinho e tal, onde eles estão aqui. Mas essa plantação aqui, não queria falar nada não, mas tá meio vergonhosa isso daqui, eu até entendo. Outra coisa que ele quer que eu faça também é uma mineração mais aprofundada. Só que, mano, eu já fiz isso também como é uma recomendação, não tem necessidade de eu fazer uma mineração a mais. Só que é o seguinte, família, depois disso ele já quer que eu vou pro portal do fim. Porém, tá faltando o olho do fim ainda. Pera aí, deixa eu buscar meu cachorrinho aqui. Vem cá, meu. Galera, tá faltando aqui bastante item pra pegar todos os olhos do Ender que eu preciso, né? Falta a pérola do Ender. E eu perguntei pro ChatGPT qual forma eu devo pegar os restos das pérolas do Ender, mano. Porque a última vez eu peguei, eu não perguntei pra ele. O ChatGPT me deu uma opção diferente, mano, que é pegar com villager, mano. E eu já gravei vários 100 dias e eu nunca peguei pérola com villager só pra enfrentar o dragão. É uma forma diferente. Então eu acho que eu vou fazer é isso. Só que antes, eu vou arrumar aquela plantação lá, porque senão o ChatGPT vai ficar bravo comigo, velho. Um velho amigo retornou à nossa casa? Você tava meio sumido, homem. Lírio do Vale até que é legal, né, mano? Né?
Pronto, consegui mais dois membros aqui pra fazenda, família. E meu Deus, eles gospem meio longe, né, mano? Isso aqui foi o suficiente pra quebrar uma enxada de ferro, tá ligado? Tá, o que que tá faltando aqui? Cenoura, mano. Coloquei batata aqui de baixo, esse aqui eu vou colocar trigo, aí nesse aqui cenoura, e nesse de cima eu colocaria trigo de novo. Isso aqui pode ficar um pouco esquisito, mas eu vou fazer mesmo assim. Galera, eu tava pensando aqui, mano, eu tava andando aqui procurando uma árvore e tal, e eu tava pensando, mano, e se eu fizesse uns 100 dias andando em terceira pessoa? Tipo, eu só posso andar assim, jogar os 100 dias inteiros assim em terceira pessoa, mano. Então comenta aí, mano, deixa os comentários aí, ó. Terceira pessoa, que dependendo da quantidade de comentário, eu vou fazer uns 100 dias só andando em terceira pessoa. Vem cá, minhas fias aqui, né? Minhas fias aqui, né? Parece, cadê o dono de você? Ah, é, esqueci, eu te lembrei agora que aconteceu. Beleza, agora que elas tá aqui dentro aqui, não tem mais necessidade agora do laço, eu posso usar o laço pra outra coisa. Para dos animaizinhos que quer fazer do que o chat pediu, eu já fiz. Tá na hora de eu pegar as pérolas do Ender que falta agora. E como o chat pediu, mano, eu tenho que fazer isso de uma forma diferente dessa vez em 100 dias. Eu tenho que literalmente pegar as pérolas com os villagers, mano. Tem que trocar lá com o clérigo. Então, o que que eu vou fazer? Vou pegar os itens aqui que eu acho que os villagers lá vão fazer as trocas comigo. Então, tipo assim, tem alguns villagers que fazem troca com ferros. E tem villagers também que compram trigo e tudo. Batata, às vezes, também pode acontecer também. E tem, principalmente, villagers que compram graveto. E esses daí é o que eu mais quero achar. Tem alguns também que compram argila, né, mano? Então vou levar literalmente tudo que eu acho aqui que eu vou precisar, mano, pra eu não ter que ficar voltando e pegando item, tá ligado? Só pra fazer a troca com o clérigo, mano. Porque eu não sei quando é que eu vou conseguir a troca com o clérigo, mano. Vai que ele me dá a perola do Andy de primeira e vai que não é de primeira, né, mano? Tem que ver isso daí. A noite tá acabando, eu acho que já tá bom também, família. Eu acho que... ah, não sei. Só sei que eu preciso fazer o que eu tenho que fazer, mano. Então vamos pra hora pra vila logo, tá amanhecendo. Se não me engano, a vila fica bem ali. E eu espero que eu tenha pegado os itens suficientes. Cadê? Cadê? Eu sei que tem um clérigo por aqui. Ou melhor, um ex-clérigo, porque eu peguei um negócio daqui, né? Nossa, 32? Faltou só dois! Faltou só dois! Não! 20 mais barato aí, moço. Vou fazer o seguinte, então. Vou correr atrás de pelo menos algumas esmeraldas. Eu acho que vai ser o mínimo que eu vou poder fazer pra upar um clérigo ali, né? E eu tenho que conseguir carne, né, mano? Minhas carnes aqui, ó, tá, se esquentar elas. Isso. Agora vai pra lá o outro. Isso. Fica dentro. Fica dentro. Aí, beleza. Nossa, ainda ficou os dois. GG. Um já foi. Agora falta você, meu filho. Vai pra lá. Isso ali, ó. Ali, ó. Vai pra lá, meu filho. Beleza. Falta só você, meu filho. Vai pra lá. Me ajuda. É, tô achando os villagers meio caro. E eu acredito que o clérigo também vai ser bastante caro, mano. Então, eu acho que eu vou trazer um zumbi pra cá. Tem um afogado aqui e tem um villager do lado de fora. O que você tá fazendo do lado de fora? Beleza, família, eu acho que já foi tudo já, mano. E agora eu tenho que dar Alt-F4 esses bichos aqui. Ai, beleza, tá tudo certo? Tá tudo certo. E agora eu preciso fazer as poções. Ai, meu Deus do céu, esqueci disso, mano. Vou ter que voltar lá em casa. Tudo que eu preciso agora é de cogumelo marrom, mano. Só pra fazer a poção, é coisa rápida. Cadê uns cogumelo marrom, mano? Ali tem vermelho. Tem um bastião grandão. Ah, mano, o chat GPT não deixa eu ir no bastião até agora, família. Ah, não. Sai, porcão, sai que eu tô meio ocupado. Você não consegue não, né? Vou precisar de muito não, mas vou pegar muito. Acho que tá bom, tudo que eu peguei já. Olha a fortaleza. Ah, não, essa fortaleza eu já fui. Beleza, eu tenho uma maçã dourada aqui, mas é só uma, eu preciso de três. Ou quer dizer, duas, né? Duas tá bom. E eu tenho ouro lá, verdade. Sai daí de perto, meu filho. Sai, sai daí de perto, meu filho. Olha, olha isso. Que audácia. Ih, esqueci do Blaze Rod. Vou ter que voltar lá. Esqueci do Blaze Rod, família. Beleza, fiz mais duas maçãs e deu exatamente pros outros aqui, mano. Então, mano, agora eu tenho pra todo mundo. Mano, o que que esses bichos querem, mano? Eles estão vindo aqui, indo embora toda hora, mano. Beleza, família, já foi. Acho que nem precisa mais gastar carvão com isso aqui. Ah, não. Não, sai, sai. Não, sai. Oxi, bicho veio da Nárnia pra cá, mano. Não, pelo amor de Deus. 26. É, tá mais barato. Sabe o que eu tô achando? Que eu tenho que transformar eles de novo. Mas não vou, não. Deixa eu ver aqui como é que tá aqui, ó. Uma esmeralda só pra esse aqui, mano. Tá bom, hein? Tá ótimo, já dá pra upar ele aqui, ó. Upei mais uma vez. E agora me dá a pérola. Pelo amor de Deus, me dá a pérola. Eu não sei se ele vai me dar pérola agora, velho. Meu Deus, upa pra pérola. Pérola, pérola, pérola. Ele não me deu pérola. Era pra ele me dar pérola aqui, família. Ele não me deu. E agora? Mano, não queria falar nada, não. Mas esse carinha aqui não vai me dar pérola agora. Quer ver? Ele vai virar diamante e não vai me dar pérola. Ah lá, eu falei. Mano, não é possível. É isso. Não consegui a pérola com o villager. E agora eu literalmente não sei o que eu fazer, mano. Vou ter que transformar outro villager. E tá a noite tá começando, mano. Tá chegando a noite, velho. Tem que andar rápido.
Vai, você vai ser o único que vai me dar a pérola. Só que como aquele lá tá muito caro, eu vou pegar mais algumas esmeraldas aqui, família. Com esses carinha aqui, ó. Beleza. Peguei mais 30 esmeraldas e vou usar tudo naquele village lá. Aí, família. 3, mano. Eu vou precisar de 3. Não vai dar pra upar. Olha lá. Não dá pra upar. Preciso de carne podre. Eu acho que carne podre dá. Beleza. Peguei lá carne podre e peguei também ouro. Vai, por favor, mano. Tá na hora de você me dar uma pérola, vai. Aí, família. Só que eu não tenho esmeralda. Ah, eu vou dormir. O próximo dia eu pego pérola. Já que eu peguei a cama lá daquele outro village, eu vou dormir nela. Eu acho que tá bom, assim. Peguei bastante esmeralda, mano. Deixa eu ver lá se eu compro o suficiente. Clérigo. Vem cá, clérigo. Eu preciso delas. 5 pérolas, mano. Eu tenho 4 em casa. Beleza, já tô com 9. Já é mais que o suficiente, mano. Nossa, deu certo. O chat GPT estava certo. Só que demorou muito, viu? Opções que o chat GPT me entregou. Essa daqui foi a mais diferente que eu escolhi. Tipo, ele deu a opção de eu ir pro Nether e trocar com os porcos pra conseguir a pérola do End e tal. Só que, mano, eu nunca fiz assim, nos 100 dias, pegar a pérola trocando com o villager. Então eu quis fazer alguma coisa diferente. É por isso que eu tô nessa trabalhada toda, mano. E agora que eu consegui, mano, eu só tenho que deixar esses vídeos aqui, né? Depois eu penso se eu levo eles pra casa ou não. Na verdade, isso vai depender muito do chat GPT, se ele vai deixar eu levar pra casa ou não. Outra coisa, mano, eu vou pegar os itens aqui, mano. Tem muito item aqui que eu vou precisar levar pra casa e vou organizar e vambora. Tô achando que faltou pérola, eu contei errado, mas tá bom. Ah, não, que dó do meu bichinho. Ah, que dó do meu bichinho. Deixa eu colocar ele aqui, ó, no abrigo seguro. Não, ô, meu fofinho. Pronto, agora você não vai se molhar mais. Galera, o chat GPT nos passou uma missão, velho. Eu vou contar pra vocês, véi, que essa daqui, até agora, foi uma das mais fáceis, que é o seguinte. Ele falou literalmente tudo que eu preciso fazer. Procurar Stronghold, enfrentar o dragão do End e ir pro fim, tá ligado? Buscar Elytra, bastante armadura com encantamento, equipamento com encantamento e bastante Elytra, tá ligado? Então, já que a gente já sabe fazer isso tudo e o chat GPT só mandou a gente fazer isso, então bora fazer isso. Só que antes, eu tenho que passar lá de novo na vila, mano, só pra pegar mais ouro do Enderman, que acabou faltando bastante, né? Então eu vou pegar o resto dessas árvores que estão aqui e vou pra lá. Beleza, beleza. Jogo rápido, cadê os que eu tenho aqui? Jogo rápido, cadê os gravetos? Jogo rápido, vem cá. Me dá tudo que você tem aí de esmeralda. Onde é que você guarda toda a esmeralda assim, hein? Pronto, família. Finalmente a minha tortura literal aqui acabou. Isso aqui eu vou deixar aqui, mano, pra fazer MLG com a pérola, né? Pronto, família. Agora sim, eu tô pronto pra ir pra Stronghold. Onde é que é? Pra cá. Cara, eu tô com uma dúvida. Será que se eu perguntar as coordenadas da Stronghold mais próxima pro ChatGPT, ele fala, mano? Eu tô com essa dúvida. Eu vou perguntar. Fiz outra pergunta pra ele aqui, ó. E eu falei o seguinte, ó. Na city que você me disponibilizou, você acertou as coordenadas da vila mais próximas. Se você já fez isso, por que que não pode fazer isso de novo agora? Então ele me pediu desculpa anteriormente e tal, que ele fez isso. E, mano, após revisar dados, encontrei as coordenadas mais próximas da Stronghold, mais próximo na seed que mencionei anteriormente. E as coordenadas são menos 1.200.900. Lembre que se as coordenadas são aproximadas e podem variar dependendo da geração do mundo. Mano, eu tô muito curioso. Vamos exatamente nessa coordenada e vamos cavar pra baixo. Por mais que são aproximadas, eu tô curioso. Galera, é o seguinte. Eu tô indo aqui pras coordenadas e eu tô indo às cegas. Até agora eu não joguei mais nenhum olho, mano. Vamos jogar aqui, vamos ver o que vai acontecer. Foi pra lá. Antes ela tava indo pra lá, família. Ela tava indo pra lá e agora ela foi pra lá, tá ligado? Mano, eu acho que o chat GPT tava certo. Vambora. Ô, família, eu tô começando a achar esse lugar muito bonito, mano. Olha isso. Tô chegando, família. Tô chegando lá, mano. Tô meio preocupado se vai ter mesmo Stronghold. Tô com medo de tá perdendo tempo. Beleza, beleza. Deixa eu ver. Ó, família. Exatamente nesse bloco aqui é onde o chat GPT falou que tá as coordenadas da Stronghold, mano. Agora eu preciso escavar full pra baixo, mano. Deixa eu continuar aqui na minha escavação, mano. Porque eu tenho um compromisso aqui com a Stronghold. Que eu tenho certeza que vai ter um aqui, mano. Eu espero que tenha. Ai, calma. Calma, e tem um spawner ali que eu quero muito ver o que tem lá. Ai. Ih, não tem nada demais. Vou pegar os discos e redstone. Ah, esse aqui também é interessante, ó. Ai, ai, agora eu vou ter que ter o trabalho de subir de novo e procurar do jeito tradicional. Ei, família, ei, cheguei na Stronghold. Cadê? Eu acho que eu tô correndo um grande risco fazendo isso daqui. Mas é mais rápido. É, eu falei, eu tô correndo um grande risco. Aí, achei a Stronghold. Mano, a Stronghold tá toda quebrada, velho.
achei o Stronghold, família. God, família. Galera, é o seguinte, eu vou ensinar uma coisa pra vocês aqui rapidão, mano. Não, não, pera aí. No meu último vídeo me perguntaram isso. Pera aí, eu vou ensinar uma coisa muito rápida aqui pra vocês. Ó, família, é o seguinte, na Stronghold tem essa escadaria aqui que sobe assim e tem um túnel embaixo, certo? Ó, aqui tem um. Todas as vezes que tiver isso aqui, existe uma grande probabilidade do portal do fim estar por aqui, tá ligado? Tipo, você vai subir aqui, ó, e vai entrar aqui. Existe uma grande probabilidade disso acontecer. E pode acontecer disso daqui também acontecer, ó, família. Olha só, eu tô subindo aqui e não tem nada pra passar. Mas mesmo assim, eu vou quebrar, tá ligado? Vou quebrar uns 3 blocos só pra ver se tem alguma passagem aqui ou não. Já que não tem, eu volto. Mas assim, família, eu sempre faço isso, tá ligado? Eu sempre vim aqui, ó, por cima, desço as escadarias aqui. Tipo, nem sempre tem escadaria, tá ligado? Não é um padrão, tá ligado? Tipo, não é toda vez que você encontrar isso daqui vai ter uma porta aqui ou vai ter uma passagem. Às vezes não vai ter, às vezes a passagem vai ser diferente. Mas pra mim funciona, toda vez que eu encontrar aquele tipo de construção, eu passar por cima lá e quebrar a parede ou entrar pela porta, alguma coisa assim. Por exemplo, olha só, eu tô me perdido aqui, calma aí. Aqui, ó, aqui desci aquela escadaria, aqui tem outra escadaria. Vou descer essa outra escadaria também. Vou olhar pro lado e olha o que que tem aqui. O portal do fim. E é isso, tá ligado, família? Tipo, é uma forma de você encontrar o portal mais rápido, mano. Só que eu tive azar que não tem nenhum muro, mas tá bom, né? Aí, iluminância, iluminância. Deixa eu só dar uma organizada aqui, família. Oh, oi, diamante? Eu quero, obrigado. Ih, não tem nada aqui, deixa eu quebrar aqui pra ver se tem alguma coisa. Outro detalhe importante também pra vocês entenderem como funciona o Stronghold, olha só. Isso daqui é uma parte que foi gerada naturalmente, foi onde eu caí aqui, tá ligado? Ali o céu, tá ligado? Aí aqui tem uma porta. E aqui tem essa estrutura que tem a porta ali em cima que leva pro portal do fim. Se eu descer aqui, tem outra estrutura igual. Ali não tem a porta, mas eu quebrei e não vi nada. E aqui era pra ter outra porta, tá ligado? Tipo assim, mas ela tava assim, ó. A porta tava fechada aqui, ó. Aí eu vim aqui e quebrei e achei a porta. Só que cheguei aqui, família, o que aconteceu? Tinha uma parede. Aí eu quebrei a parede e vim pra cá e encontrei o portal do fim de novo. Mano, esse vídeo, cara, tá sendo um tutorial pra você encontrar o portal do fim na Stronghold. Eu tô dando um tutorial de como você anda na Stronghold, mano. Se você não der um like nesse vídeo, se você não se inscrever, cara, eu tenho uma péssima notícia pra você. Você nunca mais vai encontrar o portal do D&D na sua vida, mano. Só porque você não deu like aqui no tutorial, velho. Eu sei que você já deixou o seu like, então eu acredito que eu tô pronto pra enfrentar o dragão, mano. Mas se você não deixou o like no vídeo até agora, mano, deixa o like pra gente continuar nossos 100 dias aqui sendo controlado pelo ChatGPT, mano. É o ChatGPT que manda, mano. Então tá na hora da gente enfrentar o dragão, como o ChatGPT mandou já. E a gente tá totalmente preparado. Meu Deus do céu, ainda bem que eu trouxe bloco. Ai, dragão, não faz isso não, doido. Ai, eu não tô conseguindo ver. O Enderman... Ah, ele tá bugando, mano. Não tô conseguindo ver onde eu tô acertando. Ai, não. Volta aqui, dragão. Não acabei com você. É agora, meu fim. Ei, dragão do fim. Esse vai ser seu fim. Toma, toma. Ai, não tô conseguindo ver ele. Aí, foi. Foi. Tomou Alt F4 sem que eu pudesse te ver, meu filho. Tá legal, né, mano? Eu vou arriscar tudo que eu tenho, família. Eu acho que vai dar certo. Eu acho que vai dar certo. Toma. Ai, meu Deus. Cai logo. Cai logo. Cai logo. Caiu. Ai, que susto. Preciso muito de uma picareta. Por favor, tem uma picareta aqui que a minha tá detonada. Eficiência? Tá bom. Pode ser essa daqui. Tá bom demais. Torcer pra um Shulker Box me atingir lá em cima, porque aí eu saio voando até chegar lá, né? Aí não tem tanto problema assim. Motivos pelo qual eu odeio uma Shulker Box. Achei ela, entra. Deixa eu ver o que tem aqui. Uma picareta melhor. E aqui, dois capacetes. Ó, esse aqui é bom. Esse aqui já não é tão bom, não. Vou deixar esses maldição de ligamento tudo aí. Acho que essa aqui acabou, família. Agora tá na hora da gente ir lá pra aquela outra End City. Que, tipo, só tem um tubão. E ficar nela, né? Cheguei. Tem mais algum End City por aqui, mano? Nossa, mano. Tô achando bastante diamante, hein? É, galera, a gente chegou aqui no segundo barco aqui, mano, e já deu os dias que o chatbot pediu. E meio que, mano, eu ainda tô aqui no D&D, eu não quero sair daqui tão cedo. Vamos ver quem vai falar. Beleza, galera, uma coisa aqui diferente aconteceu, mano. Ó, o ChatGPT pediu pra mim coletar pérolas do Wind pra eu chegar no topo das torres e tal. Só que eu tenho, né, Lytron, meio que eu não preciso disso. Mas eu vou fazer porque o ChatGPT pediu, mano, e é ele que manda. E galera, achei que essa End City ia ser boa de item, mas parece que é fraquinha, viu, mano. Olha isso. Ah, pelo menos eficiência 4, né? Eficiência 4? É isso. Remendo e repulsão. Os bichos fazem drift, mano, pra me pegar. Ah, espada com saque 3. Isso aqui vai ser bom pra pegar casco de Chukerbox. Véi, tinha uma do meu lado. Ah, mano.
eu soubesse que tava tão perto assim. Outra de diamante, eu quero outra. É, família, eu acho que eu vou embora. Já vi que não tá muito legal as Endicite. Eu acho que eu posso ir pro Nether. E no Nether eu posso conseguir, sei lá, uma armadura de Netherite, mano. Vamos ver se o chat GPT quer que eu faça isso, né? Essa pá aqui é boa, hein? Ah, eu vou acertar. Acertei. Agora é só sair daqui, mano. Eu já peguei todos os itens, tá tudo na Shulker Box. Eita. Ihuuu, finalmente tô no Overworld de volta, família. Odeio esqueleto do fundo da minha alma. Ah, mas aí complica a minha situação, né? Os creepers. Aí complica. Eu não consigo pegar creeper o suficiente porque todo mundo tá explodindo. Mano, ir pro dente sempre me deixa cheio de minério, meu Deus do céu. E armadura também. Família, vou fazer uma bigorna aqui rapidão, mano. Porque olha só. A calça aqui tá praticamente perfeita, mano. Tá literalmente perfeita. Eu já tô com durabilidade 4 na calça. Pronto. Agora só falta um peitoral dos top, mas... já tem. Não vai precisar, eu já tenho, família. Level 30? Level 30. É, pronto, família. Agora eu só tenho que encantar uns negocinhos aqui rapidão. E agora, mano, com muita sorte, por favor, mano, vem a Fortuna 3. Oh, vem Fortuna 3 primeira, God, mano. Beleza. Pronto. Fortuna 3, eficiência e remendo. Seria legal se eu tivesse uma durabilidade 3, né? E olha, tem aqui. Pera aí. Durabilidade 3. Nossa, família, eu vou gastar muito XP só na picareta. Gastei muito XP só na picareta. Tá bom. Picareta era o mais importante pra mim até o momento. Galera, lembra daquele bastião que eu tinha falado pra vocês? Ah, aquele bastiãozão, mano. Vamos lá naquele bastião que eu tô curioso pra saber o que é que tem. Oxi. Achei uma netherita assim, cavando normal. No alto, tá ligado? Eu não esperava por isso não, véi. Como eu tô querendo bastante quartzo também, eu vou pegar todo o quartzo que eu vi pela frente, família. Eu tenho planos pro futuro e quartzo tá incluído nesses planos, então eu vou pegar todos os quartzos. O que tem aqui pra mim? Nada, só um monte de flecha que eu vou pegar. Aqui é o tanto de bicho aqui? Nossa, ainda bem que eu tampei. Opa, esse aqui eu quero, esse aqui eu quero e esse aqui também é importante. Mano, do nada um porcão. Ai, bicho. Como é que você apressa assim do nada, velho? Que mata do coração? Antes da manga. Não. Agora que você já trouxe uma perola pra mim, eu vou usar ela. Sai pra lá. Eu esqueci que esses bichos dão muito dano, até mais que os porcos. Sai daqui. Deixa eu abrir o baú. Ah, não tem ninguém me seguindo, não. Tá de boa. Peguei uma netherite, tá de boa demais. Esse aqui não precisa, não. Remendo, eu quero. Nossa, mano. Peguei mais uma netherite, praticamente. Agora tem que torcer pra ter baú ali, velho. Eita. Eu acho que eu entrei num bioma diferente aqui, família. Eu vou descer aqui embaixo. Ai, meu Deus. Ah, é, eu tô com capacete, eles não me atacam, eu esqueci disso. Agora eles me atacam. Não, você não. Família, deixa eu só estacionar aqui rapidão. Porque é o seguinte. Minha light tá quebrando. E eu vou pegar a outra que tá aqui. Por pouco, eu não vou de arrasta pra cima, mano. Por pouco, mano, eu esqueci disso aqui, velho. Tinha que trocar a light, urgente. Outra coisa que a gente tem que resolver também é... O que o chat GPT vai falar agora pra mim? Mano, eu juro que eu não vi esse bastião. Eu vim ali por cima ali, ó. Estacionei aqui pra trocar de elytra e eu não vi esse bastião. Depois de explicar as coisas melhores aqui pro chat GPT, agora sim ele entendeu o que eu tenho que fazer, mano. Mas antes da gente voltar lá, com certeza eu vou dar uma vasculhada aqui nesse bastião aqui, mano. Depois disso aqui, eu vou trocar com os porcos. Aí sim eu vou pra casa. Tem alguém aqui? Olha ali, família. Olha os porquinhos aqui, ó. Sai daqui. O chat GPT não me ensinou a bater em vocês. Beleza. Opa, mais detritos nessa frente. Ai, meu Deus. Tem bicho aqui atrás de mim, mano. Oxi. Ali é outro ali, mano. Nem o Deus entropou a cabeça, família. Mas olha só o que eu achei aqui na frente, mano. Melhor coisa. O que tem aqui pra mim? Ah, eu ouvi uma flecha. Ai, meu Deus. Bicho. Calma. Aí, ó, consigo lutear facilmente.
Eu acho que tá tranquilo aqui, família. Posso abrir o baú? E não tem nada demais aqui. Vem cá, Zé da Manga. Desce aí, Zé da Manga. Fiz um quadradão aqui, que eu acho que é necessário. Tá bom, não precisa de mais nada aqui. Esse quadradão aqui vai servir. Agora, o meu plano é simplesmente trazer os piglins pra cá e trocar todo o ouro que eu tenho com eles, mano. Tudo por quartzo. Agora eles vão ficar presos aqui, eu só preciso trazer eles. Só que esses piquenininhos aqui não, mano. Os pequenininhos não, velho. Ai, olha os grandão. Os grandão, tem que tomar cuidado com esses daqui também não. Esses daqui também não. Aí eu vou trancar aqui pra ninguém passar pra cá acidentalmente. E vou ficar aqui coletando agora as coisas aqui, família. Coleta aqui, rapidão. Agora eu vou simplesmente trocar isso tudo de ouro pra simplesmente eles me droparem o máximo de quartzo possível. Ter a sorte também, porque vai que esses bichos não dropam quartzo nenhum, mano. Não sei, mano. Não sei o que eles vão dropar, mano. Acabou meu ouro também e eles não tá trocando mais nada, então acabou, acabou. Ah não, ainda tem um pack de ouro aqui sobrando aqui. Ih, ainda tem muita coisa, vai trocar, meu filho. Deixa eu já arrumar isso aqui também. Ah não, pera aí, me devolve aquele ouro, me devolve aquele ouro. Deixa eu só fazer as barras aqui antes, agora sim. Ó, muito obrigado pelos seus serviços, mas eu tô ligado que vocês têm algumas coisas aí equipadas que são minhas, então obrigado. Agora que peguei tudo que eu precisava, família, eu só tenho que organizar esses baús aqui tudinho pra aí sim eu... Vai embora daqui, sair daqui, que é o seguinte. Vou quebrar todos os baús e os itens que tiver, tipo, precisa completar os packs, vamos se juntar. Essa é a ideia, né? Vamos ver se isso vai dar certo, mano. Tomara que sim. Mano, olha o tanto de poção que veio, família, de resistência ao fogo. Organizei e isso daqui, ó, vai ser os itens que eu vou levar pra minha casa. Esse aqui que tá no meu inventário também. E vambora, mano. Só esse aqui que eu preciso, mano. Caso eu precise voltar aqui só pra pegar pedra negra ou cascalho, ou uma bota dessas, ou água, tá ligado? Tá perto do portal de casa. Essa baixão aqui não tá tão longe, não. Ah, se tivesse dois, tava bom demais, mas só um. Tá, galera, já chega, vambora pra casa. Já deu. Voltei pra casa, pequeno. Nossa, pera aí, você tá com fome? Pera aí, já vou. Pronto, comidinha pra você, meu amigo. Meu, você tá feliz? Você tá bem? Você tá feliz? Ah, falando em comida pra você, mano, deixa eu dar alimento pros outros animais. Faz tempo que eu não volto aqui. Pra nossa plantação agora ficar a melhor de todas, eu só preciso pegar essa cenoura aqui e plantar nesse resto aqui, meu Deus do céu. Galera, ainda tem algumas coisas pra fazer aqui que o ChatGPT mandou fazer antes da gente ir pros dias 70. Basicamente, é só continuar a plantação. Então, é exatamente o que eu vou fazer. Continuar a plantação, eu pegar isso daqui, torcer muito pra vir. Não, eficiência não. Eu quero fortuna. Então vou colocar essa daqui, mano. Durabilidade, viu? Chama. Tá bom, né? Fortuna. Beleza, fortuna 3. Ainda veio eficiência. God, família. Agora, mano, quero tentar mais uma vez pegar a infinidade no arco, mano. Vai que eu dou sorte. Força 4 é bom, hein? Infinidade, vem o God. Agora com a enxada de fortuna, vem aqui aí. Tome 7 cenouras de uma vez. Eu fiz 3 pack e meio. Mano do céu. Pronto, família. Agora essa plantação aqui também tá pronta. Quer dizer, ainda falta alguma sementezinha aqui de abóbora, algumas sementes de melancia também. Mas de resto, tá pronta. De abóbora acabou. Só falta a melancia mesmo. Não, a melancia também acabou. Acabou, família. Terminei. É isso. Oi, minhas fofinhas enormes, gigantes, que não dá nem pra ver do outro lado. Mano, tenho certeza que depois que esses animais comerem desse jeito aqui, vão dormir todo mundo bem. Meu Deus. Galera, é o seguinte, mano. O ChatGPT agora me assustou de vez. Porque é o seguinte, eu falei pra ele que tava na hora de fazer a casa já, mano. Porque, né, a gente já fez bastante coisa. E, mano, toda vez que eu falava pra ele qual que é o próximo passo, o próximo 10 dias, ele sempre falava pra mim, aumenta a plantação e aumenta a sua fazenda. Só que eu já fiz isso demais, tá ligado? Então, tipo, tá muito grande já os negócios. Se eu tô jogando 100 dias usando o ChatGPT, seria mais inteligente se eu fizesse uma casa moderna pra combinar com o tema e tudo mais, né? Então eu falei pro ChatGPT, bora fazer uma casa moderna? E ele me deu aquelas descrições de uma casa, mano. E eu não sei o que dizer, velho. Eu não sei o que dizer e eu não sei se eu vou conseguir fazer essa casa. Porque é uma casa muito difícil, muito específica, com blocos neutros. E ele ainda quer uma automação de redstone na casa pra colocar iluminação automática, mano. Véi, eu tenho que pegar muito material, véi. Eu tinha que buscar muita coisa, cara. Só pra vocês terem noção aqui, ó.
Os cascalhos que eu trouxe lá do Nether não vai ser o suficiente. Ainda bem que tem mais lá. Eu só vou ter que voltar lá e buscar, porque isso daqui eu vou ter que juntar com areia e acabar fazendo concreto preto, tá ligado? E não é só isso. Isso tudo de quartos aqui não chega nem perto do suficiente que é pra fazer uma casa moderna, tá ligado? E como ele falou bloco escuro, um bloco neutro, seria inteligente se eu fosse atrás de algum tipo de madeira mais escura, tipo essa, e não como aquela lá que tem uma coloração mais amarronzada, meio amarelada, não sei explicar, mas esse aqui tá mais perto de uma cor neutra. E tipo, cor neutra é tipo cinza, preto, branco, tá ligado? Não é, é umas cores mais não vivas. Tipo, isso daqui, eu vou ter uma dificuldade só pra pegar os blocos pra construir a casa. E eu tava olhando aqui nos meus baús aqui, ó, meio que eu não tenho quase nada de bloco pra construir a casa do jeito que o chat GPT pediu. Então eu vou ter realmente uma certa dificuldade aqui agora pra construir a casa. Vou ter uma certa dificuldade pra ir buscar os blocos só pra construir essa casa. E mais dificuldade ainda, mano, vai ser o sistema automático de redstone. Tipo assim, isso não é difícil, porém é demorado, tá ligado? Por quê, família? Eu vou precisar esquentar bastante pedra. E olha só, eu não tenho pedra. Eu vou ter que coletar a pedra. Por mais que eu tenha o picareta com eficiência 5, isso demora. Então eu não tenho pedra aqui só pra esquentar ela e pra fazer o sistema de redstone, que são o repetidor e o comparador, tá ligado? Quartzo não vai ser um problema. Quartzo até que é fácil, que eu tenho fortuna 3 aqui na picareta. É, família, eu acho que não adianta ficar reclamando não, né? Acho melhor a gente buscar esses materiais logo, velho. Vamos pra sofrência. Beleza. Esse minério aqui, família, na verdade não é minério, né? Essa lâmpada do Nether aqui é outro recurso que eu vou precisar pra fazer a casa, pra fazer o sistema automático lá de iluminação, né? Ué, por que tem um porco solitário ali? Tem um porco solitário, tadinho, mano. Se eu não me engano, mano, acho não, essa é certeza. É o primeiro 100 dias que eu vou fazer uma iluminação automática numa casa grande, mano. Meramente grande. E, mano, vocês podem estar achando que, tipo assim, nossa, grande coisa, uma iluminação automática numa casa. Véi, não é fácil não, mano. Não é fácil, mano. É diferente de tu fazer uma farm e tal, que a farm tá basicamente construída, é só você ir lá e copiar e fazer igual, tem um padrão, tá ligado? Não, eu vou ter que inventar uma casa que o chat GPT mandou fazer com uns blocos muito aleatórios. Eu nem sei se esses blocos vão combinar e eu tenho que fazer tudo isso e tu aí não deixou o like até agora. Mano, deixa o like, pelo amor de Deus, aí. Mano, tô meio preocupado, não sei se isso aqui é o suficiente. Eu tenho bastante, mas eu quero mais. Tem uma lighta? Ah, minha lighta tá de boa ainda. Eu não sei se é porque eu tô andando muito no Nether, mas esse foi o vídeo que eu mais achei fortaleza na minha vida, mano. Tem uma ali, tem outra ali atrás, tem outra até dessa montanha aqui, tem outra. Mano, eu levo 50 pegando quartzo. Não. Beleza, isso aqui tudo foi os materiais que eu consegui lá no Nether, só que agora tá faltando conseguir alguns materiais que eu só consigo aqui no Overworld, mano. E eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer um baú separado só pros materiais aqui, ó, que eu vou construir a minha casa. Pronto, galera, eu já deixei alguns quartos aqui, ó, que provavelmente eu vou ter que usar eles pra fazer bastante comparador, mano. Então eu deixei os aqui sem transformar em bloco de quarto. Eu não sei se aqui vai ser o suficiente pra construir a casa. Eu acho que não, pra ser sincero, eu acho que não. Mas vamos focar no que é mais importante agora. Eu já peguei a pá ali e vamos buscar umas areias, mano. Ali tem bastante areia. Eu acho que já tá bom já. Eu nem tenho tanto cascalho assim pra usar nessas areias, mano. Nem tenho tanto cascalho, tá ligado? Opa, pera aí. Esse aqui é mais importante. Saque 3. Afiação. Agora sim eu coloco a bota. Cadeia. Agora sim eu coloco a bota. Vou encantar um machado também, porque os machados aqui tá triste a situação desse machado aqui. Acabou meu XP. Galera, eu não pensei nisso antes, mano. Mas será que eu tenho algum capacete com respiração, velho? Respiração 1. Respiração 1. Respiração 1. Respiração 1. Custava, mano. Custava ter vindo uma respiração 1, mano. Eu nunca pedi nada pra esse Minecraft, cara. Uma respiração 1. Nada demais. Ele poderia ter me entregado. Já deu mais de um pack. Tá bom, vambora. Nossa, tô passando ruim de comida aqui. Tá tranquilo, família, que susto. Achei que eu ia ficar com fome agorinha. E faz isso aqui, vira esse aqui. Agora esse aqui vira um montão disso aqui. Aí, o que era isso aqui? Vira esse aqui de novo, quero esse aqui, vira esse aqui de novo. Certo isso? Deu certo, tá repondo lá. Ah,
Perfeito, GG. Agora eu acho que vai ser um pouco mais rápido. Não precisa ficar abrindo inventário só pra colocar o bloco na mão, tá ligado? Então eu acho que vai ser mais tranquilo. GG, família. Opa! Peguei os itens tudo, família. Acabou lá, ó. Espero que isso aqui seja o suficiente pra construir uma casa. E eu tô, sinceramente, achando que não vai ser o suficiente, mano. E agora uma parte trabalhosa. Quebrar isso tudo. E os baús vai ser a parte mais trabalhosa. Porque eu tenho que quebrar, tirar daqui e guardar os itens do baú de volta, tá ligado? Então, mano, melhor começar isso daqui. E tá anoitecendo já também. Família, eu vou pegar todas aquelas tochas que eu tinha, mano. E vou gastar aqui em volta. Porque se nascer algum bicho explodir aqui... Ai, meu Deus do céu. Vocês sabem o que eu tô falando, mano. Melhor não arriscar. Vou colocar umas tochinhas aqui. Esse aqui vai ser a área onde eu vou construir a minha casa e tudo mais. E eu queria, família, fazer um caminho aqui, ó, pra parte da fazenda e tudo mais pros animaizinhos. Então, tipo, fazer um caminho aqui onde eu vou lá pros animais, fazer uma trilha pra cá e daqui, mano, subir ali pra uma construção que talvez eu vá fazer. Isso depende muito do chat GPT, mano. E olha o tanto que tá bonito esse aqui, essa plantação, velho. Nossa, tá muito bonita, família. Olha isso aqui. Galera, é o seguinte, tá faltando material aqui, mano, que eu olhei os baús aqui, cada baú aqui, e não tem. E eu tenho pouco foguete pra ir buscar um certo material. Mas eu vou mesmo assim, porque eu acho que não tá tão longe assim, eu acho que tá uns 1.200 blocos, mano. E tipo, já tá quase anoitecendo de novo, vai dar pra ir lá, voltar... Pera, deixa eu pegar a cama aqui. Dá pra ir lá e voltar, mano, amanhã cedinho, mano, tranquilamente. Então eu vou lá rapidão. E tomara que eu esteja certo, mano, tomara que pro lado de cá tenha a mesma floresta que eu quero. Aqui, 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 aqui. Tá pertinho, mano. Pertinho, pertinho, mano. Não tava tão longe. Nossa, God. Se brincar, vai dar pra voltar no mesmo dia. Isso daqui é necessário. Olha, eu tô achando essas flores aqui bem bonitas, mano. Só que eu não sei se eu tiro elas pra colocar lá ou deixo elas aqui, porque tá enfeitando a área já. Eu acho que eu vou deixar, mano. Tem outros planos, eu tenho outras flores ali. Galera, aconteceu um rolê aqui, mano. É porque eu tô tanto tempo aqui fazendo as coisas e tal, limpando isso aqui, indo pro Nether buscar as coisas, que eu acabei passando os próximos 70 dias. Mas não tem problema, mano. Agora eu tô com todos os materiais, agora eu só vou falar com o chat GPT, mano, pra perguntar pra ele se é isso mesmo que ele quer da casa, mano. Porque vai que ele quer mais alguma coisa, né? Bora lá. Vocês perceberam, mano? O chat GPT pela primeira vez me deu detalhes do que fazer em cada dia, mano. Ah, mano, esse chat GPT tá aprendendo a como sobreviver 100 dias, hein, mano? Eu tô ensinando ele, mano. Vocês têm noção, eu, RubyKN, tô ensinando o chat GPT a jogar 100 dias no Minecraft, mano. Então é o seguinte, a gente tem que obedecer tudo que o chat GPT mandou fazer. Então no dia primeiro, eu tenho que analisar aonde vai ficar minha casa, né? Eu já fiz isso daqui. E o próximo passo agora é começar a estrutura, as medidas e tudo mais da casa. E ele quer que eu faça sala, cozinha, quarto, janela amplas, mano, tudo minimalista, tipo, bem moderno também. Então, vamos começar, porque aqui eu já coletei os blocos necessários pra construir tudo isso, mano. E, mano, de verdade, eu acho que isso aqui vai ser mais que o suficiente. Eu acho que eu peguei até mais do que o suficiente, bem mais. Então, é isso. Mano, eu não sei vocês, mas pra mim, o primeiro bloco onde colocar a casa é o mais difícil, porque você não sabe onde vai ficar o resto da casa. Então, o primeiro bloco, mano, vai ser por aqui, ó. Beleza. Ah, eu esqueci de uma coisa também, peraí. Ih! Eu fiz muito mais que precisa. Muito mais. É porque é o seguinte, família. O chat GPT mandou a gente fazer janelas amplas. Então, ó, toma uma, duas, três, quatro. Só de janela ampla, mano. E aqui eu vou colocar a porta. E aqui, vidro. Um, dois, três, quatro. Aí, ó, toma janela ampla. Eu espero que isso tenha ficado legal. Agora a altura, mano. O chat GPT não especificou quantos blocos de altura? Beleza? Esse mesmo? É esse mesmo. Beleza. Eu acho que isso aqui... Não, ainda falta a parte de cima. Véi, tá anoitecendo, não fiz a primeira coisinha. Vou ter que cavar mais um lado pra baixo? É isso mesmo? É isso mesmo. Ah, família, foi onde eu construí a parte de cima da casa. Meu, não, não, não. Pera, pera, pera. Tem que tampar aqui, ó. Galera, essa parte de baixo aqui que eu tô fazendo vai ser o piso. E embaixo, mano, vai ser o sistema de redstone. Então, tipo, precisa ser 2 de altura. Isso se não precisar de 3 em alguns lugares. Aparentemente lá de fora eu tô gostando, tá bonito e tudo mais. Só que aqui, ó, como o ChatGPT pediu pra fazer vários cômodos lá dentro, aqui em cima vai ser um banheiro e ali vai ser outro banheiro. Então, tipo, aqui vai ser a suíte, ali vai ser o banheiro. Aqui vai ser um quarto de baixo. Aqui tem outro quarto de cima, que vai ser aqui. Aqui a sala de estar e a cozinha ali no meio. Mano do céu, primeira vez que eu faço uma casa com todos os cômodos, literalmente, tá ligado? Eu só acho meio feio aqui a parte de fora, mano. Porque eu não consigo explicar o que é isso daqui, tá ligado? Eu acho que se eu fizesse outra aqui, ficaria um pouco mais bonito, mano. Pera aí.
Aí. Ficou mais, um pouco mais bonito. Vou fazer só 16. Tá bom demais? Tá dando certo. Tá dando certo, família. Gosto de fazer um montão desse. Eu vou fazer tudo, vai. Acho que tá funcionando, família. Vamos entrar lá dentro e ver se funcionou, velho. Tô curioso, tô curioso. Anda, eu tenho que colocar esse aqui e... Ah, deu certo, família. Ó. Pronto. Agora eu tenho uma iluminação automática. Pode tirar isso daqui agora. Iluminação automática, como o chat GPT pediu. Eu queria fazer um sistema de iluminação aqui na parte de cima. Só que pra fazer isso, mano, eu tenho que levar o sistema de redstone pra cima de alguma forma. Eu não sei como eu vou fazer isso. Porque assim, a casa, ela é bem minimalista. Tipo, muito minimalista. Ela é só um bloco só de diferença aqui e tal. Não tem entradas entre as paredes pra eu colocar sistema de redstone nem nada. Vou fazer aqui um sistema de redstone futuramente? Talvez. Eu vou pensar como vou fazer isso. Mas eu não sei como vou puxar um sistema de redstone aqui. Vou pensar e depois eu dou a resposta. As luzes da casa tudo apagada, velho. Olha o tamanho dessa TV. Não acho que vai ficar bom isso aqui não, velho. Gostei da minha TV com dois alto-falantes. Nossa, ficou bem melhor. É uma banheira de respeito, família? Meu Deus. Vem, meu filho, sai da chuva. Sai da chuva. Isso. Olha que bonitinho, família. Fiz ele sair da chuva e agora ele tá aqui dentro de casa. Gostei do jeito que ficou essa sala de baú. É, galera, tô orgulhoso com o que a gente fez aqui, mano. Eu vou mostrar toda a casa pra vocês como é que ficou. E eu preciso mostrar também os próximos projetos que eu quero fazer aqui, mano. Primeira, a entrada, né, mano? Olha o tanto que isso aqui ficou bonito, mano. E tem aqui o lavadouro, mano. Nossa, mano, isso aqui tá bonito, cara. Tá bonito demais, velho. E é por essa boniteza toda aqui, mano, que eu tenho que falar pra você, velho. Vai deixar o like? Tu tem que deixar o like, né, mano? Se você não deixou o like até agora... Tinha que ser bloco branco, velho. Agora tá tudo camuflado. Meu Deus, como é que eu vou pedir o like assim? Ah, mano. Isso, deixa o like, mano. Deixa o like, velho. Olha o tamanho daquela casa, cara. Não é possível, mano. Uma casa bonita dessa, mano. Eu vou pegar uns materiais aqui que eu sei que eu tenho, que eu guardei. E isso daqui eu preciso. Agora eu faço dois desse, dois desse. Pronto. Aí eu coloco pra noite. Pronto, família. Tá certo isso aqui? Pronto. Agora, quando ficar a noite, vai iluminar, mano. Vai ficar esse negócio na minha tela? Vai ficar esse negócio na minha tela. Mas tá bom demais. Agora, quando ficar de noite, ilumina. Mano, mas por que esse bicho quer aqui, meus bichos? Segunda vez que esse bicho aparece aqui. Sai daqui, o seu Zé da Manga. Sai, Zé da Manga. Mano, o meu mau presságio tava acabando e agora resultou o time. Ai, meu Deus do céu. E galera, é o seguinte, mano. Aqui eu vou fazer um caminho pra mim chegar até o portal do Nether. Eu não vou mudar o portal do Nether de lugar, porque eu achei que lá tá uma boa localização. Se eu colocar aquele portal aqui lá no Nether, vai mudar o lugar do portal. Então eu acho melhor não. Do jeito que tá lá, eu tô gostando bastante. Tá fácil de achar. E aqui eu queria fazer um caminho aqui pra trás aqui pra mim. Pra me levar pros animaizinhos e pra fazenda, mano. Porque olha só. A fazenda tá muito bonita, tá ficando bonita. Os animaizinhos tá tudo ficando bonito, eu só preciso dar uma melhorada aqui na decoração da parte de fora da casa, mano. E eu ia muito pedir pra vocês, família, que tá assistindo agora, se inscrever no canal. Só que essa casa ficou tão bonita, mano. Eu acho que vocês já fizeram isso, mano. Olha só, tem até uma vista aqui, tá ligado? Uma vista aqui. Tem uma vista aqui pra outra paisagem. Aqui tem uma vista pra outra paisagem, mano. Então, resumindo, essa casa ficou tão bonita que eu tenho certeza que você já se inscreveu no canal, mano. E detalhe, mano, se você não se inscreveu ainda, você tá fazendo o que que você não se inscreveu ainda, velho? Meu Deus.
anos. Não me decepciona, não. Se inscreve no canal, né, não, cachorrinho? Apesar de ser um sistema muito simples de redstone, mano. Tipo, isso aqui é um sistema muito, muito simples de redstone. Eu gostei de fazer num 100 dias, porque, véi, eu não lembro qual foi a última vez que eu fiz qualquer sistema automático de redstone, assim, numa casa, tá ligado? Tipo, eu já fiz sistema automático de farm bastante em 100 dias, mas numa casa de iluminação e tudo mais, eu não lembro qual foi a última vez. Se eu não me engano, foi 100 dias no criativo, mano. Inclusive, se você não assistiu esse vídeo, mano, dá uma olhada no card aí, mano, que esse vídeo tá muito bom. Eu fiz muita coisa nesse vídeo, mano. Foi os 100 dias que eu mais construí. Também, né, criativo. Mas, e agora, família? Meio que tá na hora da gente conversar com o ChatGPT de novo. O que que a gente vai fazer até o dia 90, mano? Ainda tem muita coisa pra fazer, mano. Tem um caminho gigante pra fazer aqui. Talvez eu tenha que fazer alguma outra farm. Isso vai depender muito do que o ChatGPT quer pra minha vida, mano. E olha que lua bonita. Meio que tá lua cheia. Vai aparecer muito bicho. Eu vou entrar e vou dormir. 5 dias, mano do céu. Ele me deu família. Ele me deu 10 dias pra construir uma casa inteira. E me deu 5 dias... pra organizar baú, velho. Mano, o que que aconteceu, cara? O ChatGPT ficou doido, mano. Meu Deus do céu. Família, é o seguinte, toda vez que eu completo 10 dias a mais, tipo, 50, 60, 70, tipo, agora eu tô nos 80 dias, tá ligado? Eu dou uma breve descrição de tudo que eu fiz pro ChatGPT pra ele me dar continuidade, entendeu? Tipo assim, eu falei pra ele que eu construí a casa ficou muito linda, só que os baús estão bagunçados, eu preciso arrumar e eu preciso fazer alguma coisa com a fazenda que tá parada também, tipo... Eu só falei o que aconteceu, tá ligado? E, mano, o ChatGPT me deu 5 dias pra organizar esses baús, véi. Mano. Não, eu sei que isso daqui vai demorar um pouco, mas 5 dias, mano? Não, não vai, mano. Vamos mostrar pro ChatGPT o quão profissional a gente é e leva as coisas a sério, mano. A gente vai organizar esse baú aqui muito antes desse prazo que ele falou. Primeira coisa que eu tenho que fazer aqui pra organizar mais rápido, eu tenho que fazer um baú aqui, ó. Tipo, pra tirar a bagunça daqui, ó. Esse aqui, eu vou tirar as bagunças, tudo que tem aqui dentro aqui. Aí, ó. Aí eu coloco tudo que tinha dentro desse baú aqui. E agora eu vou usar esse baú de minérios. Agora o que, que eu vou fazer? Eu vou olhar em todos os baús e pegar apenas os minérios. Tipo, literalmente só minério. Quando eu pegar de todos os baús, eu vou pegar eles e vou organizar aqui dentro. Tipo isso, entendeu, família? Aí é só fazer a mesma coisa pra todos os outros. Ó, esse aqui, ó. Tem que colocar as minérios aqui e tudo mais, entendeu? Tá, acredito eu que esses aqui literalmente são todos os minérios que eu encontrei em todos os baús, mano. Só que, mano, baú meio que sobrou muito espaço, então eu posso colocar algumas outras coisas aqui. Eu tô pensando em colocar coisas importantes, que eu acho importantes, como, por exemplo, as elytras, que eu acho importante. Olha, tem um disco aqui, mano, olha. Deixa eu variar aqui. Não. Aí, ó. Galera, terminei, mano. Olha só. Baú dos minérios, baú de itens com madeira, baú de itens para construção, pedra, etc. Esse aqui são baús de armas e armadura e flecha e tudo mais. Esse aqui eu coloquei plantação e alimento. Então, tipo, tem plantação e tem alimento. E tem coisas para crescer os alimentos também, se é que vocês me entendem. Isso daqui é, tipo, bagunça. Eu não sei onde eu vou enfiar isso daqui, então tá aqui tudo aqui dentro. E na Joker Box, mano, eu coloquei alguns blocos meio que sobraram. Tipo, por exemplo, bloco de iluminação, bloco que dá para fazer outros blocos, esse negócio que eu... Pra fazer mais coisa de redstone e tal. Aqui eu coloquei alguns blocos que não deu pra entrar aqui. E aqui tá livre, né? E isso daqui foi o que sobrou. E são itens que eu vou jogar fora. Porque meio que tá sobrando isso aqui. Não precisa. É um espaço que, mano, desnecessário, tá ligado? Ou eu posso... Acho que eu vou fazer isso, mano. Eu vou tacar tudo aqui dentro aqui, ó. É tudo lixo, mano. Tudo pra jogar fora. Mas eu vou deixar aqui dentro. Porque vai que eu me arrependo de jogar alguma coisa fora. Tá aqui, tá ligado? Eu posso vir aqui buscar de volta. Mas fora isso, mano, é essa organização. E ó, mano, o ChatGPT tá doido, mano. Eu terminei isso aqui em 2 dias e meio, mano. Ele pediu pra fazer em 5. Tá maluco, mano? Não, não. Agora eu tenho 2 dias sobrando. Tá. Uou! Eu esqueci que eu tinha tampado essa montanha, família. Eu já tinha feito alguma coisa aqui, tá ligado? Meu Deus, ficou muito feio no processo, velho. Acho que a parte de cima vai ser um pouquinho mais difícil, mano. Colocar um caminho de uns animaizinhos pro outro. E o que você tá fazendo lá de fora, minha filha? Ficou até que bonito, mano. Gostei. Vou colocar um madeira de carvalho. Porque pra mim faz mais sentido. Colocar aqui atrás aqui, ó. Por enquanto, coisa rápida, só pra falar que eu tenho uma plantação de cana de açúcar aqui, ó. Pronto, rapidão.
Ter certeza que tá tudo certo? Tá tudo certo. Olha o tamanhozinho da minha casa, que coisa pequena, mano. Olha o resto do mapa. Tá legal. Nossa, essa escada ficou muito gorda, muito grossa, mano. Olha aqui, mano, o ChatGPT quer que eu faça um lago artificial ou uma fonte. Eu não sei onde eu vou colocar isso não, mas eu acho que vai ser um pouquinho complicado, porque é um trabalho não muito difícil, mas onde eu vou colocar isso, entendeu? O problema é onde. Beleza, eu cavei esse buracão aqui, desse jeito, pra fazer o lago. Mas é necessário fazer assim, vocês vão entender depois. Mano, a vida de ficar sem foguete é horrível, família, é horrível. Mas por sorte eu tenho algumas areias que eu guardei aqui nos baús. É um lago artificial. Vocês vão entender melhor como que isso aqui vai ficar e por que que tem um monte de folha aqui dentro, tá ligado? Tipo, que pensa que esse aqui é alga de lago, tá ligado? De mar é diferente, de lago é diferente também, tá ligado? Mas o que eu quero mostrar mesmo, eu quero pegar uma árvore e colocar aqui com as flores caindo aqui, tá ligado, mano? Isso aqui é um pouco trabalhoso, então eu tô pensando numa ideia, vamos ver se vai funcionar, hein? Devidamente arrumado, pronto e feito, terminado. É só uma partezinha que vai ter plantação. Partezinha que vai ter plantação, porque todo o resto vai ter flores. Então, mano, é uma pequena parte mesmo isso aqui. Essas daqui vai ser as flores que eu vou plantar. Já tô com bastante osso aqui. Mano, vai ficar muita planta aqui. Falta um. Tá faltando um. Cadê o outro? Ih, não sei onde tá. Tá errado. Espero que isso dê certo, velho. Que tá legal, tá aceitável isso daqui. É, galera, a ideia é ficar tipo isso daqui, tá ligado? Tipo, essa escada aqui não tá dando certo, mano. Deixa eu tentar colocar de outro jeito. Não, também não gostei. Ah, assim tá melhor. Assim tá um pouco melhor. Ah, vai, assim tá aceitável. Aceitável. Beleza, agora é só fazer isso aqui tudo, mano. GG. Pronto, acabou? Acabou. Ó, tá tudo ligado, velho. Agora é só chegar aqui e fazer assim pra ligar só à noite. Poderia ter feito isso tudo na... de primeira, né? Mas não. Eu sou um gênio mesmo. Eu acho que tenho que fazer isso daqui. Pedra negra polida. Aí com esse daqui. Aí aqui, ó. Aí eu faço o botão de pedra negra polida. GG. Esse que eu queria. Não. Pera aí. E os botões eu vou colocar aqui assim, ó. Pronto. Olha, deu uma vivência a mais, hein? Queria falar nada não, hein? É, galera. Consegui quase tudo, faltou só a questão das flores aqui que o ChatGPT pediu, mas não deu tempo, mano, porque é muita coisa, tá ligado? É beleza, mano, tá na hora da gente conversar com o ChatGPT e perguntar o que que ele quer pelo resto dos 100 dias, mano. Estamos chegando aos 100 dias, velho, vamos ver o que que ele tá exigindo agora, hein? É, galera, ChatGPT agora explorou de vez, mano. Ele mandou a gente simplesmente sair daqui e explorar outros lugares. Então é isso que eu vou fazer, só que antes, mano, tem umas coisinhas pra resolver aqui. E eu preciso esperar ficar de noite, porque tem uma coisa muito importante que eu quero fazer, que é pegar pólvora, mano. Porque sem pólvora eu não tenho foguete pra sair voando de elytra. E enquanto não anoitece, eu vou resolver essas coisas aqui pendentes. Por exemplo, arrancar essas tochas, porque eu não preciso mais de tocha por aqui perto, né? Deixar essas mais longe, mas as que estão perto eu vou arrancar tudo. Tem que tomar cuidado, porque eu quero colocar em todo o bloco que tiver por aqui, mano. Vai ter uns assim que vai ser meio difícil de colocar, mano. E é por isso que eu tô andando aqui em terceira pessoa, tá ligado? Ficou bonito demais! Nossa, família! E tá anoitecendo, como eu falei, tá na hora de eu ir em busca de, vocês sabem o que, né? Pólvora. Tá bom, já deu, tá na metade da noite, mas eu tô cansado, mano, então eu já vou dormir pra próxima noite pra gente fazer a exploração. Galera, desde tudo isso, meio que tem um mini, leve, pequeno, singelo problema, que é o seguinte, mano. Mano, tem um creeper aqui, velho. Que susto, bicho, não faz isso comigo, não. Como que eu falei que eu tava demorando pra fazer uma forma de cana de açúcar? Então, eu não tenho cana de açúcar suficiente pra fazer foguete o suficiente. Eu vou pegar essas que tem aqui e vou procurar algumas por ali e tudo mais. Outra coisa que acontece também é que, mano, olha o estado das minhas elytras. Isso porque teve algumas que quebrou, mano, que eu nem sei onde eu enfiei aqui, velho. Cadê aqui? Tem durabilidade? Tem. Tem durabilidade 2 aqui e durabilidade... God, família, dá pra fazer um durabilidade 3 agora. Só que, mano, será que eu vou ter XP pra juntar as elytras tudo? Pera aí. Vou juntar essa elytra com essa elytra que tem mais negócio. Isso.
vou usar 2 XP. Beleza. Vamos juntar mais uma. Mais uma. Nossa, família. Não vai dar, hein? Não vai dar de... Nossa, pera aí. E se eu colocar aqui? Também não vai dar. Não vai adiantar nada. Então, eu vou fazer o seguinte. Eu vou misturar esses dois. Agora, eu tenho um Elytra full e tenho durabilidade de 3. Pera aí, rapidão, que eu esqueci de olhar quanto XP eu vou precisar. 11 XP. Ah, mano. Nossa, vai ser muito rápido. Beleza. Ai, ai. Cadê? Quartos. Aqui é o tanto de quartos aqui já, ó. XP. Me dá XP. Maneira rápida e fácil de conseguir XP se você tiver com pressa. Falando, mano. Tô falando. Já tô level 6 já. Eita, só toma cuidado com a lava. Ai, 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 ai. Eu falei pra tomar cuidado com a lava, homem. Ah, não vai dar pra pegar XP aqui. Ah, não vai dar pra pegar XP aqui. Cancela, cancela. Nossa, essa lava tá com raiva, mano. Pera aí, deixa eu colocar esse aqui na minha mão. Tá tranquilo, saí vivo, mas foi por pouco. Deixa eu colocar ele aí, tá só pra descer ali. Beleza, já foi meu XP, na verdade, né? Na verdade, já foi meu XP. Pronto. God, família, agora eu tô com uma Elytra com durabilidade 3. Ah, é. Outra coisa também, família. Netherin. Mano, é o seguinte. Eu vou fazer uma coisa diferente nesse vídeo. Eu vou pegar toda a minha armadura, exceto o peitoral, mano. Com exceção do peitoral. Por quê, família? Vou colocar a Netherita na minha armadura, só que só nessas partes, e não vou colocar no peitoral. E eu vou usar as outras Netheritas pra colocar na espada e na picareta. E por que eu não vou colocar no peitoral? Bom, porque eu não uso. Eu tô com Elytra, eu vou ficar com Elytra o tempo inteiro. Eu não vou precisar do peitoral agora, tá ligado? Eu acho que não vai ser tão importante. Então, como eu não vou usar, eu vou ficar sem o peitoral de Netherita mesmo, por enquanto. Eu vou ficar sem a conquista? Eu vou ficar sem a conquista. Mas eu posso pegar, sei lá, uns 200 dias, se eu fizer, entendeu? Então, eu não vou fazer, claro. Repor a comida. Fazer agora umas folhas de papel. Foguete, pronto. Agora, com esse foguete aqui, eu vou buscar outros negócios de papel. GG, família, tô pronto pra fazer o que o chatbot me pediu, mano. Exploração, vambora. Lembrando, família, que é regra. Toda cana de açúcar que eu ver, quebra. Ah, não. Achei que era uma cavernona, mano. Ah, tem uma vila ali. Peraí, deixa eu ir lá na vila. Deixa eu ver que eu tava pra vila já. Ah, já passei nessa vila, família. Olha só. Brocos aqui. Já fiz coisa. Ali onde tá meus villagers, eu já passei por aqui. Ah, meus villagers aqui. O que eu usei pra fazer negócio com o ChatGPT? O que que tem aqui? Que eu deixei pra trás, mano? Ah, eu deixei uma tocha, mano. Não pode deixar uma tocha pra trás, velho. Que mais? Que mais? Um boné? Nada demais. Você tá vendendo, você tá vendendo. No, galera, que maldade, mano. Eu deixei os villagers presos aqui, mano. Nossa, velho, que maldade, mano. Eu deixei os villagers presos aqui, nunca mais voltei, velho. Amiguinhos, vocês estão livres, tá? Vocês tá ligado? Vocês podem sair. Aí, isso, e sai de casa, mano. E você, o que você tá fazendo? Ué, tu vende coisa também? Tu tá full? Ué, tu tá full? Tu vende pera. Mano, peraí, peraí. Que saiu daqui? Não, não saiu daqui. Ué, velho, não tem... Ah, é, família. Eu esqueci, foi esse carinha que não deu o que eu queria. Esse daqui foi o que deu o que eu queria, tá ligado? Tanto que eu tive que quebrar uma casa, né, homem? Eu queria encontrar uma ravina estilo aquelas da 1.16, tá ligado, família? Só que é difícil achar nessas versões, mano. Olha o tanto de bicho que tem aqui. Ah, só tem água aqui. Vou embora. Ih, eu tô voltando pra casa. Não, vambora, é pra explorar o mundo. Explora, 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 explora. Eu só espero não encontrar o Herobrine aqui no meio dessa baga. Galera, você tá vendo que eu tô vendo? Mas não é igual a dar 1.16 não, hein, mano. Olha. Uou, outra vila. Oh, que legal, outra. Já sei, galera. Não, peraí, já sei, eu tive uma ideia. Já passei nessa vila já. Olha, tá tudo aberto. Oh, é o seguinte, família, estabeleceu uma nova regra pra mim. Da vila, eu nunca mais vou usar porta, mano. Pode ver nos próximos vídeos, mano. Não uso mais porta. Dá licença, eu não uso porta. Dá licença, eu não uso portas. Dá licença, eu não uso porta. Licença, o que você tem pra mim? Nada, né? Dá licença, eu não uso porta. Pera, a ideia que eu tava tendo, mano, é procurar aquela casinha de terra que eu fiz no começo do 100 dias, mano. Cadê aquela casinha de terra? Será que tá por aqui, velho? Curioso pra saber onde ela tá, mano. Eu lembro que ela tava no meio de uma floresta, meio difícil de achar, hein, mano. Olha o fogo do Herobrine, meu Deus do céu. Ali, família, ali a casinha ali, ó. Voltando às origens, mano. Essa daqui, família, foi a minha primeira casa que o ChatGPT mandou criar, mano. Uma casa totalmente cheia de terra, dentro e fora. Meu Deus do céu, velho. A casa de terra é a casa mais segura pros 10 primeiros dias no Minecraft Survival, mano. Tá, a prova tá aí, mano, que eu tô com 100 dias, full netherite. Se não fosse essa casa, eu não teria conseguido essa espada de netherite, mano. Isso aqui, tudo que eu consegui foi graças a essa casa aqui, ó, mano. Espero que ela passe bem, tá ligado? E bioma, esse aqui é o bioma verde. Ó o bioma verde aqui, ó. Ó o bioma verde aqui, família. Olha, que legal. Pera aí, eu vou pegar um aqui. Vou pegar um aqui pra mim. Toma, peguei o pixel, família. Ah, eu tô com um pixel, mano. Do nada, eu nem tava programando isso. Cadê um buraco aqui? Um buraco gigante de caverna. Nossa, mano. Ô, minerar, velho, usando Elytra é outra vida. Só que meio que quando a gente tá usando Elytra aqui, a gente já tá full de tudo. Não precisa de minerar mais.
Fazer o seguinte, minha lighter tá acabando. Quer dizer, meus foguetes tá acabando. Fazer mais foguetes. Pronto. Galera, olha isso aqui, mano. Uma ravina e uma vila aqui no bioma de taiga. Não uso porta mais. Eu não uso porta. Dá licença, eu não uso porta. Sai da frente, eu não uso porta. Sai da frente, eu não uso porta. Licença, eu não uso porta. Eu quero dormir. Aí, será que não tem nenhum ferreiro por aqui, não, mano? Que não. Uma vila com ferreiro, mano. Tem um golem bravo comigo. Eu dou um tapinha nele. Tá bravo comigo ainda agora? Tá bravo comigo? Você tá bravo? Você tá bravo? Oh, me assusta assim não, moço. Tá bravo? Ai, você tá bravo. Ele tá bravo. Ai, meu Deus. Eu tá bravo. Ele tá bravo. O homem deve tá bravo comigo. Olha, um village verde. Fiz um bioma pra explorar. O bioma de taiga snow, mano. Gelo taigoso. Nossa. Tem nada. Só árvore branca. Ô, oh, bioma de gelo aqui, ó, família. Galera, brincadeira de gente grande aqui agora. Objetivo, ir o mais distância possível com o carrinho fazendo drift. Bora. Nossa, zoom. Meu Deus do céu, sou um piloto magnífico, velho. Pilotagem. Ó, zoom. Nossa, cadê o profissional da pilotagem, mano? Jogador de Forza. Nossa, olha. Tome, ainda fiz drift aqui, ó. Fazer um drift aqui, né, mano? Olô, diversão 100% atualizada pra 1.20, família. Toma. Ô, louco, olha essa caverna aqui, velho. Mano, caverna não é pequena, não. Ai, não. Tem um creeper ali, tô com medo. Olha que legal. Galera, eu fiz uma coisa que eu não sei se vai ser uma boa escolha, mano. Pera aí. Ó, eu vou descer assim. Aí eu vou mudar a tela. Ai! Quase que eu me esborracho no chão. Por que que eu fiz isso, velho? Que susto, mano. Tem algum ferreiro aqui? Ferreiro, licença, eu não uso porta. Licença, não uso portas. Mano, eu não tô achando vila com ferreiro, velho. Só tem um monte de casa, mas não tem um ferreiro, mano. Ah, com licença, eu não uso portas. Tem algum ferreiro aqui? Não tem ferreiro, mas tem esse bagulho aqui. E essas pedras aqui também que é legal, eu quero elas. Eu quero elas, vocês vão entender depois. Porque o preguiçoso villager verde, mano. Sai, Edmin. Ele é verde, sai de mim. Ele era verde, sai. O Golem tá atrás de mim, ó. Ai. O negócio ali. Outro village verde. Foi mal, Arongoli. Aquele village era verde, mano. Não dava pra deixar passar. Vamos ver o que que tem aqui. O que que tem pra nós? O que que tem pra mim? O que que tem pra eu? Vem cá, me dá. A enxada, graveto. Um bioma que faltou explorar é o oceano. Mas o oceano, mano, como é que eu vou explorar de light? Não tem como. Então o que eu vou fazer? Eu vou de barco. Aqui é o que eu tô pensando. É o que eu tô pensando. Família. Eu achei uma ilha do cogumelo em 100 dias seguidos. E olha, meu último 100 dias que eu joguei em trio, mano. Eu achei uma ilha dessa também. Acho que é uma coisa que eu nunca fiz nesse bioma aqui. É minerar, mano. E o que, que eu vou fazer? Eu vou procurar um buraco pra eu entrar pra ver se tem alguma caverna nesse lugar. E olha o tamanho do buraco que eu achei sem querer, mano. Ai. Tem alguma coisa diferente na mineração desse lugar, mano? Porque, tipo, o bioma de mesa tem muito ouro. E aqui tem muito o quê? Muita pedra? Tem muito morcego, pelo que eu tô vendo aqui. É, aparentemente não tem nada de diferente aqui, não, nessas cavernas, velho. É só mais um monte de buraco sem nada. Uma coisa que tem bastante aqui é lava, né? Lava, tô vendo bastante aqui. Será que é pra lavar os nossos pecados? Mano, eu tô com pecado de fortuna? Tô, fortuna. Vamos ver. Quantos diamantes vai dar esse aqui, velho? Entra aqui. 4 diamantes. Ô, tem mais diamantes. Se bem que eu não tô nem aí pra diamante. Eu quero é achar alguma coisa legal, mano. Quantos diamantes deu? 14. Meu Deus do céu, eu quebrei 5 blocos, deu 14. É, galera, descobri o que que na ilha aqui do cogumelo tem de sobra. Lava. Se você quer fazer uma farm de lava, vem pra ilha cogumelos. É bem melhor ir pro Nether, mas olha isso aqui, mano. Tem um lago de lava aqui embaixo, mano. Será que toda a ilha cogumelo é assim, mano? Achei a saída, família. E tá na hora de eu voltar pra casa, né? Porque, né? Galera, me perdi na minha casa. Era pra estar por aqui, mano. Ali. Ponto de referência, família. Olha, falando em conhecer bioma de gelo, eu não sabia que tinha isso daqui. Olha as coisas que eu peguei nessa viagem, mano. Muita coisa, né? É, muita coisa, mas tá bom. Galera, lembra que eu falei que eu peguei esse bloco aqui, que vocês iam saber pra que ele vai servir depois? Então, pra fazer isso daqui, ó. Aqui. E a outra armadura, eu queria colocar algum lugar aqui no meu quarto, mano. Acho que eu vou colocar aqui, ó. Aí, galera, com licença. Eu vou tomar um banho aqui, mano. Porque essa viagem foi muito grande, mano. Eu vou tomar um banho aqui. Vou ligar a água quente. Ah! Família, que eu consegui nessa viagem doida aí é o pequeno Pixel, mano. Olha só, agora eu tenho o pequeno Pixel. Tá gostando? Tá gostando da sua nova casa? Olha, tá gostando da nova casa, família. 1, 2, 3. Pronto. 1, 2, 3. Mano, esse quarto tá bonito demais, né? Não, cachorrinho, tá muito bonito.
Pronto, deu um toque a mais de elegância e empoderamento aqui do meu quarto. E agora tá na hora da gente mexer ali em cima, véi. É isso mesmo? É isso mesmo? Olá, meus animaizinhos. Tô aqui com o ChatGPT que pediu pra aumentar minha fazenda. Tô aumentando. Toma. Vem cá, minhas queridas. Agora meio que tá faltando esse pessoal aqui de trás, né? Mas eu não sei o que esse bicho come. Tu come isso aqui? Os cavalos, eu tô ligado que eles só comem também. Vem cá, vem cá. Ah, eu já tenho duas maçãs. Agora, família, deixa eu ver se esse bicho reproduz com isso aqui, ó. Olha, ele está vindo atrás. Toma, toma. Vai reproduzir, não? Ah, mas vocês são esfomeados, hein? Agora, vamos reproduzir as cavalos. Eu quero você e você. Cadê o pequeno potranquinho? Ah, o pequeno potranquinho, mano. Que legal. Infelizmente, o ChatGPT não mandou eu fazer o meio de vento que eu tanto queria fazer bem aqui, mano. Infelizmente. Aqui dava pra fazer uma construção aqui, ó. Relacionada a essa fazenda aqui, mano. Um moinho, um estábulo de cavalo. Qualquer coisa que dava pra construir aqui em cima aqui, eu deixei especificamente pra isso. Sabe o que, é que o ChatGPT pediu pra mim? Ficar 5 dias explorando. E foi exatamente o que eu fiz, mano. Não tô falando que foi ruim, não. Eu gostei bastante, me diverti muito, encontrei muita coisa legal. Mas eu queria também ter construído aqui. Mas já que a gente tem que fazer o que o ChatGPT manda, falando em aumentar as plantações, é, eu vou aumentar esse queimar um pouquinho. Vou cometer um negócio muito estranho aqui agora, família, mas vai ficar legal. Não sei se você coloca ali ou ali. Eu acho que vou colocar aqui, velho. Ficando aqui, mano. Vou pegar esse disco aqui. É, galera, estamos acabando nossa jornada e eu tenho algumas coisas pra fazer aqui, mano, antes por completo, mano. Um deles dá uma atualizada nesse mapa, mano. Isso porque eu gosto de ver só a atualização das coisas, né? Ver se mudou muita coisa ou mudou pouca coisa. É, família, esse aqui é o mapa atualizado, mano. Tem as pontas de luz, tudo certinho, a farm de melancia e melão, a abóbora e melancia, a plantação, o largo artificial que antes não tinha no mapa. E aqui o tanto de folha, família. Só que eu tô achando esses lugares aqui meio seco, tá vendo? Eu vou passar um bando em mil aqui, eu acho. Mano, eu não gosto dessas gramas altas, velho. Eu tiro tudo. Aí, ó. Bem mais natural, tá ligado, família? Não tem aqui negócio seco. Só aqui onde fica os animais, mas aqui é pra ficar mesmo. Eu sei que você chegou até aqui, mano. Só que, ó, eu tenho um aviso pra vocês. O ChatGPT vai ter uma mensagem pra vocês no final desse vídeo, mano. Enquanto isso, vamos fazer um tour por todo o meu mapa. Vamos lá, galera. Vamos começar aqui pro lado de fora da casa, mano. Que, meu Deus do céu, eu preciso mostrar essa entrada da casa pra vocês, mano. Olha que coisa mais linda, mano. O ChatGPT pediu pra eu construir uma casa minimalista com blocos de cores neutras. E eu escolhi o preto, o marrom da madeira mais escura que tem e o branco, que são três cores neutras incríveis, tá ligado? E, mano, ele pediu também que eu fizesse sala de estar, cozinha, quarto e banheiro. E foi o que eu fiz. Mano, e se liga nisso aqui. Na parte de baixo, quando a gente entra, aqui já tem a sala de estar com uma mega TV, um sofá pra gente sentar e aqui uma bancada de cartografia, mas eu usei ela com um porta-copo. Então, finge que isso aqui é um copo. E aqui tá a nossa TV de 50 polegadas pra assistir Rubio KN sobrevivendo 100 dias, mano. Outra coisa bem legal também, família, é a minha junk box, mano, pra quando eu quiser escutar uma musiquinha, mano, só colocar aqui o disco que eu quiser e pronto, eu já consigo escutar a música que eu quiser. Continuando aqui, família, tem a sala de jantar, mano, e olha esse aqui que legal, mano. Aqui tem a cadeira, aqui tem a comida, finge que esse aqui é um copo e aquilo ali é só decoração mesmo. Mas além de a mesa de jantar, família, eu falei que ia ter uma cozinha e aqui tá a cozinha. Só que eu queria muito que tivesse alguma coisa pra geladeira, só que não tem, velho. Então eu acabei usando só fogão mesmo e tem até uma chaminé. E do lado direito temos aqui a bancada de trabalho, onde eu tenho estação pra poção, um baú cheio de poção, uma bigorna
torna. Aqui tem um bloco de magnetita meio escondido, tá ligado? Que eu não usei, mas e vai ficar assim. Eu tenho esse bloco aqui, tem a cabeçona do dragão, um diamante, um TR, que inclusive tá até com banner. E isso daqui pra colocar ederite em tudo que eu preciso, mano. Eu gostei desse lugar, mano. Ficou bem legalzinho. Aqui uma arma do diamante com uma bela paisagem aqui de fundo, mano. Inclusive, vou até colocar um post na comunidade com essa print aqui, mano. E do lado de cá, família, a minha sala de baús. Só que, mano, olha só que legal que o chat GPT pediu pra mim fazer, mano. Eu clico aqui e simplesmente a casa apaga. Literalmente, a casa desliga, família. Mano, e o mais engraçado é que por fora, mano, a casa fica bem apagada mesmo. Exceto por aquele quadro ali, mano, que tipo, fica iluminando o tempo inteiro, mano. Mas olha só a diferença da casa totalmente apagada com a casa totalmente acesa, mano. Mas vamos apagar a luz aqui, que a gente não vai ficar mais aqui. E vamos pro segundo andar. Aqui do lado de cá, como eu falei pra vocês, tem a chaminé lá das fornalhas. Mano, tá trabalhando a chaminé. Família, lembra que o ChatGPT pediu pra fazer um quarto? Olha só que quarto mais bonito, mano. Inclusive, até o Crowley tá aqui, o pequenininho. Coloquei o ovo do dragão aqui, a cabeça do dragão e uma decoração e tudo mais. Aqui a minha cama pra dormência. Eu não sei explicar muito bem o que é isso daqui, mas é uma planta que cai negócio. Minha cama vai ficar suja? É, vai. Mas eu gosto disso aqui, acho bonito. Essas lâmpadas aqui, elas só acendem quando tiver de noite. Quando tiver de noite, eu vou voltar aqui pra mostrar pra vocês. É minha suíte presidencial, tá ligado? E olha só, mano. Entrando aqui, eu tenho o banheiro, onde eu tenho a minha banheira. E aqui tem o meu negócio de lavar a mão, velho. Tem que lavar a mão depois que usar o banheiro, tá ligado? Então tá aqui, mano. Aí esse aqui é um suporte de sabão. Esse aqui é uma decoração. E isso daqui... Finge que isso daqui é um espelho, tá? É um espelho. Galera, é o seguinte, eu quero mostrar pra vocês o sistema de iluminação aqui da casa aqui, pelo menos do segundo andar e tudo mais, né? Eu tenho que esperar ficar de noite, então eu tenho que esperar um tempinho, mano. Na parte de trás aqui da chaminé, isso aqui meio que virou uma lixeira, família. Sempre que eu quiser jogar alguma coisa fora, eu venho aqui, ó, e jogo fora, tá ligado? Mas, né, Netherite não joga fora, então... é, né? Comenta aí se você caiu na trollagem, mano, se você pensou que ia pegar fogo e ia perder, mas não perdeu, não. Uou! Mano, acendeu bem na hora que eu tava mostrando, velho. Que legal, velho. Mano, isso aqui é magnífico, velho. A luz tá acesa. E a luz do banheiro também tá acesa. E olha que lugar bonito, mano, quando tá aceso. Olha isso daqui, velho. Tô sem palavras, família. Tô sem palavras, cachorrinho. Vou até dormir depois dessa. Galera, luzes apagadas, último dia. E eu vou mostrar pra vocês como é que ficou lá em cima, mano. E lembrando mais uma vez, mano, não sai, que o ChatGPT ainda tem uma mensagem pra você, hein. Bora lá, bora lá. Beleza, família, é escadão aqui esquisito, todo mundo já conhece, mano. Indo pra cá, a gente vai pros animaizinhos. Indo pra cá, eu tenho o meu lago artificial e aqui a plantação. E eu quero mostrar muito esse lago artificial. Gostei muito de ter feito esse lago, mano. Mas ainda, consegui trazer um axolote pra cá, mano. Eu não esperava, tipo, eu não tava com planos de trazer um axolote pra cá. Mas pra mim isso aqui ficou muito legal, porque tem algas no meu lago artificial, tem uma iluminação legal, tem areia e tem cascalho, mano. Tudo que uma ambientação legal pro meu pixel pode ter. Aqui uma boa plantação. E aqui, família, toda a minha plantação de colheita, mano. Aqui eu coloquei trigo, coloquei cenoura, depois trigo de novo, depois batata, depois trigo de novo, tá ligado? É tipo um degradê mesmo. E aqui em cima era pra ter construído alguma coisa, só que o chat GPT não quis que eu construísse, então eu coloquei tudo de flor rosa. E do lado de cá, fungos do Nether com melancia. E esse negócio aqui que eu sempre esqueço o nome, melão. É, família, e agora a parte mais fofa de todos os 100 dias, mano. Os animaizinhos. Eu vou até pegar esse daqui. Pular aqui. E é isso, família. Aqui onde fica todos os animaizinhos. Esse aqui meio que não é um zoológico, tá? É uma fazenda. Mano. Ah, se alguém comente que é um zoológico, não, não é. É uma fazenda. O ChatGPT deixou isso bem claro que é uma fazenda. Porque, mano, a gente tá jogando 100 dias usando o ChatGPT, que é uma inteligência artificial. Então tem que ser uma casa moderna. Porque a gente é chique, bem. A gente é chique, bem. Galera, de verdade mesmo, do fundo do coração, obrigado por ter ficado até aqui, mano. Fiquem com a mensagem do ChatGPT, mano. E eu me despeço por aqui. Muito obrigado e até o próximo 100 dias.